E aí, gurizada, voltamos então. Estamos aqui retornando pro mapa. Deu um BOzão velho bonito ali. Agora eu peguei e fiz uma capa nova. E é isso aí, estamos de volta. Estamos no multiplayer. Quem quiser entrar aí, tá, fica na mão. Vamos voltar aqui pro Discord, que o Discord também tinha dado uma bugada linda, coisa mais louca. O Discord está funcionando decentemente. Voltou, rapaz. Eu tô com fome. Até fazer capa, tudo sincronizado. Aí, Eu tive que desligar o PC, cara. Eu tive que desligar. Liguei foi de o que a gente novo. falou mesmo. Nossa, mas pensa num B.O. louco, cara. Tamo de volta. A live já tá correndo e bora pra gente. Bem que o Eduardo te avisou, hein? Eu? Vamos lá. Mas já tem ali, o Rodrigo Delgado tá aí com a gente aí já. Mas daqui a pouco o pessoal começa a voltar. Devagarinho. Tá, o multiplayer já tá aberto de novo hoje, né? Tá, vou entrar aí. Família Star, salve família Star, tudo bem? Precisa sair do jogo? Precisa, né? Não. Eu gosto de texturinha do chaminho. A gente usou no posto. E aí, gurizada, como é que vocês estão, hein? Tá grau. Os pedidos. Pois é, fica Os pedidos do mapa. aí. Já estamos ao vivo? E mais, cara, olha. Bem certinho. Tava xingando todo mundo aqui, ó. Não fala isso. Ai, que loucura. Não faça isso, menino. Deixa eu voltar aqui para meu celularzinho aqui também. DG Gamer, só por DG. Estranho que deu ali, cara. Meu segundo monitor ali preteou a tela e aí sumiu. É porque dá um ar-condicionado. Toda vez que o ar-condicionado aciona, ele acaba dando uma tela pretinha ali no. Dá um apagãozinho no meu monitor, A região entendeu? ficou bonita, velho. Aí acontece Pô, isso. dá vontade de jogar. Gostei dessa textura daqui da tela. Mas já tem 16 assistindo de novo. Só olha Vamos insistente. tentar. Olha que legal essa textura. Deixa eu ver uma coisa aqui. Senhor Luciano Betim, salve Luciano, salve também família, salve Celso Lima, o Adalberto Moraes e o André Pereira. E aí, André, tranquilo? Tamo aqui de novo. Tamo aí de volta. É, voltamos. Cadê o Jefferson? Caiu e não voltou mais também. Ah, não, daqui a pouco eles voltam. Olha, pessoal, o mapa é tão forte que até o acostumado do vídeo conseguiu roubar. Guardando o pessoal chegar agora. Deixa eu aguardar o pessoal chegar, porque só litro cortar a cana não dá certo. Tourplay, salve Tourplay, beleza? Tamo de volta aí, cara. Luciano Ribeiro, salve Luciano, tudo bem? É, tio Lucas também, boa noite, tio Lucas. Adalberto Moraes, tamo de volta. Agro Schreiber. Schreiber. Agro Schreiber, salve. Boa noite, esse mapa. Dá pra colher esse. Mapa de TC59, mas claro, até defoi esse filho. Ah, mas não, mas o que te agradar, tu te atraca nessas lavouras aí que vai dar certo. Salve, salve, The Farming, tudo bom, guri? Adalberto Moraes aí, boa noite. Não esqueça do like, turma. Não sei se pra vocês já aconteceram isso. O meu Steam é o seguinte: toda vez que eu vou iniciar o jogo novamente, a Steam tá apresentando que tá funcionando no gerenciador de tarefa.
Aí eu tenho que ir lá, encerrar ela lá pra depois abrir de novo. Nunca vi isso. Eu acho que configurou uma coisa aqui errada. Não tá batendo. Ó o Jeffs de novo. Bora, Jeffs. Tu fez uma bobagem aqui nesse reboque. O que que tu aprontou? Ah, montanha. Comprei errado o negócio aqui. Mas não dá nada, a gente resolve. Se tiver solução, a gente resolve. Se não... É a de trás. A de trás deve ser aquela segunda ali. Vai, tá saindo teu áudio aí. Ô, caramba. Ué, mas não tá batendo aqui. Não tá fechando os esquemas aqui, cara. O que tá dando aí? Não, é... Nossa, que troço muito louco. Ué? Mas isso aqui é pra puxar no trator. Esse rondão canavieiro, né, cara? Isso aí não é pra engatar no caminhão. Ou vai engatar num caminhão truque? Tá faltando alguma parte, não tá, não? Tá faltando alguma parte. Eu não tô entendendo aqui. Tu não tá sabendo montar o bagulho aqui, cara. Vê lá na loja. Design da roda, acopladores. E... Acoplador é pra você puxar aquele outro de trás. Sim, lá. Sim, sim. Mas eu acho que o de trás é esse aqui, Juliano. O da frente eu acho que é esse. Tá. Tem o Hachô aqui nessa. Ô Juliano, me manda de novo esse placa.zip aí. Eu não consigo baixar, não. Ô, oh, Sebastião, boa noite, o Granjo. Boa noite, cara. Não vou cuidar da minha fazenda, gente. Não paga. Como é que não paga? Não paga, é caloteiro. Pô, vagabundo. Falava, eu te processar isso aí, ô, sem vergonha. Caloteiro, né? Ah, sujeito podre, tio. Tá louco. Deus o livre, tio. Só uma falta de absurdo isso aí, tio. Aqui, cara, ó. Essa aqui tem que ser, ó. Essa daqui, ó. Essa aqui dá pra fazer o negócio que eu quero, ó. Pô, mano. É sacanagem. Celso Lima, este jogando, eu perguntava para o Grande como é que é. Adalberto Moraes, salve, salve. Adalberto Moraes, o que Adalberto Moraes queria, que eu não entendi. Pergunta aí de novo, Adalberto Moraes, o que houve, que tu apagou tuas mensagens. Luciano Betim, salve, Luciano Betim, tudo bem? Celso Lima também. Tu viu que eu comprei um bagulho errado ali, tu não me falou nada, né, ô pilantra? Quem é, cara? Ô, Jefferson. Ah, comprei um bagulho errado, velho. Vamos abrir de novo. Chega na hora e não funciona. É
pode abandonar. Agora vai dar certo. Outra live, velho. Eu tô impossível hoje, o meu amigo. Vai tá terrível. Então nós agora vamos... Bravo. Meu Deus do céu, coisa mais triste. Agro, alguém sabe algum mod de tirar objeto pro Xbox? Cara, não funciona nem no PC, quanto menos no Xbox. Cara, no PC ele buga tudo que tu imaginar. Esquece essa porcaria aí. Vai com o que tem, que tá bom. Confia no velho. Cinco likes e 27 assistindo, pessoal. Obrigado. Obrigado. Usa o modo livre. Beleza. Lá de novo. Novamente. Tem que ir no gerenciador de tarefa. Encerrar a Steam. Pra começar de novo. Bora então, né, gente? Vamos meter os likes tudo de novo, hein? Eduardo enxergando os B.O., né, Eduardo? É, né? Só os tempos... Não, de quieto. Deixa quieto. Ah, deixa abaixo, né, Eduardo? Deixa abaixo. Zebra. O que tá faltando, meu pai? Faltando o que, homem, velho? Random canavieiro. Ah, foi o que eu botei agora, por causa que a outra não deu, né? Vamos nessa aqui, que agora vai dar certo. Assim eu espero. Passei por cima de um velho careca aqui agora. Matei, velho. Que isso? Ah, não. É porque tá esticado daí. Não, relaxa. A gente esticou aí. O Juninho. E aí, Juninho, tranquilo? Conrado, usa o mod livre, então. Meu celular não tenho mais memória no celular. Quer que mantenha esse padrão? Todas as horas fica travado. Você pode mudar, pode fazer se quiser. Rodalberto, tá bom, Rodalberto Moraes, tranquilo. Fica sossegado, amigo. Não te enerva. Pode mudar, não tem problema não. Vai ver que ficou melhor pra ter. Não. Vou mandar o Luiz na tua cola. Vocês não prestam, gabudos. Que isso, rapaz? Que é isso? Cambada de podre. Não faça isso. Não faça isso. Dá luz aí pra te dar um tiro. Vocês estão em live, tá? Só pra avisar. Só pra avisar, assim, só pra dar... Nesse caso aí, não tem problema, não. Vocês estão em live, tá? Só pra avisar. Vocês não estão lá no...
camarote. O calcário não funciona no campo 7, eu não sei, cara. Como é que é, né? É, e Matheus Rosa, sabe por que o calcário não funciona no campo 7? Oh, dai, para com isso, rapaz. O tio vai sair dessa live e ainda vai para o The Farm. Ah, vamos mesmo, vamos lá incomodar ele. Se vocês quiserem perguntar para ele se ele tem. O The Farm tá em live? Tá não? Tá. Tá não? Uhum. Tá não. Mas ele parou agora. É, tá no canal. Esse daqui também não vale nada, velho. Tá vivo! Credo, Dudu. Poxa, pra mim não tá em live, não. Esse aí é da custom, né? É um zebra. Tá o Juju Gamer em live. Era pra estar assim, não. Você acha que é bug no normal map, sim. Vamos lá, entrar no jogo de novo. Não quero, não. Um dia nós colhe essa cana aqui, viu, gente? Fica tranquilo. A gente vai vender pelo menos uns 2 kg ali na usina. Só pra testar. Só pra ver se não vai crashar o mapa. É. Vagabundo. Pronto. Tá bonito o negócio. Não vai não. Pai, eu vou cair na mão do Juliano de novo, rapaz. Vai se sobrou eu e ele de novo, só os outros vazaram tudo, os ajudantes. Aquele pôr do Jefferson não foi e o Joãozinho invadiu, vazou pra rede. Ah, tamo ferrado. Mas ai, a fã. Ai, ai. E agora, hein? Como é que faz pra isso aqui descarregar? Ih, Maria, abre as portas do trator e não mexe o bagulho do coisa. Como é que faz pra esse troço funcionar aqui, cara? Vai dar B.O. Oh, retirar o cano, vamos ver. Aí, garoto! Aí, garoto! Tá vendo? Aí, eu nem tô Aí, garoto. Aí tá, agora foi, credo. Que dificuldade, rapaz. Ícaro Dias, não estou conseguindo acessar a loja, não abre. Cara, já tava zoando. Aquele ali é boa. Daí. Esse aí. Ó o Lost, aceitar? Tem que aceitar, caralho. Tá doido. Meu céu ficou preto. Eita! Confere que sou vizinho se não cair energia lá. Vai cair igual a terceira do grangeiro, já. Hoje caiu foi o cabo de rede aqui, rapaz. Não sei como é que funcionou, o cabo de rede parou de funcionar. Falei, porra, tá forte mesmo o negócio. Vamos, carniça! Paga os tratores aí, vamos de uma vez. Poxa, tá em 60% de sincronismo aqui. Ah, não, mas aí é brabo. Ih, rapaz. Ai, meu joelho, tralhou. Ai, ai. É, é isso. Meu joelho deu uma estralada aqui que o Daito ouviu lá em Goiás. Rapaz, coisa horrível. Pai, amado.
Vai até o Juliano dos. Ah, dá pra tirar um som dentro do trator aqui. Ih, rapaz, vou sobrecarregar a rede aí, que tá em 60% ainda. Que esse cara tá rindo, meu Deus. Eu tô olhando o log aqui, tá dando erro em outro mapa, que não tem nada a ver com o mapa, velho. Eleandro Lunardi, Lost era essa ideia de não poder plantar algumas culturas quando o modo cultura sazonal tá ativado? Acho que era. Desconfio, o Eleandro. André Gouveia, boa noite. Bom, guri. Como é que tá? Tudo certinho? Veículo controlador. Guri, o cara entrou e saiu do jogo. Tô triste. Qual, que mod? Esse, tu colocou esse mod? Veículo controlado? Eu não. Cara, tu tá no jogo certo. Tu tá no Tio Grange. Eu tô no Tio Grange. Não, meu filho, eu não botei isso aí não, cara. 18 metros não é muito, velho. Bem controlado é o GPS, velho. Deixa com 15, pode ser. É, porque tá dando B.O. Deixa, pode deixar. Não, agora ele voltou, gente. Ó, ele tava no jogo errado, esse cara desse. Não, mas eu tava entrando no jogo agora, como é que tá no jogo errado? Então tu não é o Lost, que é o Lost, que eu tô pensando que é o Lost. E... André Gouveia. André Gouveia, boa noite. Tranquilão. Acho que já dei boa noite pros rapazes. Mas eu vou dar uns dois boa noite pra garantir. Boa noite de hoje, de amanhã. Tá bom, 60 de novo. Ah, isso aí é problema no mapa. Quando não. Ih, caiu de novo, homem. Mas, homem, travar no 60 não é isso aí, cara. Isso aí demora um pouquinho, feio. Tu não, tem que ter paciência. Não, não aí... demora sim, rapaz. Pelo amor de Deus. Isso aí, se no 60 não trava. Ele vai travar ou no 0 no 99, cara. Por que tá ansioso, que nem os caras do mapa? Eu tô ansioso pelo mapa. Nossa senhora, de manhã tava complicado na live do Lost lá em meio. Peraí, que eu já. Tô ferrado, tô pensando que eu acho que eu vou ter que colher essa coisa sozinho. Não fica assim não, menino. Não fique atrás. Não fique atrás. Nini tá chorando. Ô, Dirceu, e aí? Leandro, como é que tá, Leandro? Tranquilo? Ei, pessoal, entra aí, cara. Vamos jogar também, né? Fica aí só rindo da gente, pô. Tô todo mundo. Amigo das canas. Tu vai ver amigo das canas. Melhor. Ixi, que surra que tá dando aquele trem, hein? Tá colhendo aí cano, tá bom. Tô tentando alinhar aqui nos, em algum grau que esse troço funcione. As lavouras tudo fora de esquadra, é bush. Pra acertar o ângulo aqui. De uma melhor maneira. Vamos ver. Eu sei, eu tô ligado. Eu tô vendo aqui as linhazinhas como é que elas estão. Ai, Jesus amado. Como é que eu vou fazer essa máquina aí? Isso vai atravessar no meio dessa lavoura. Pelo amor de Deus. Ah, mas aí é branco. Não fica triste, saudade desse branco. Esse homem não tá bem hoje. Ele não tá se sentindo bem. Coitadinho. É uma montagem preta. Que isso, cara. Já já iri, ó. Sabe o que eu fui? Ah, mas você não. Vambora de novo. Agora eu vou fazer o velho ficar bravo. Tirei o mod que tava dando B.O. Vamos ver agora. Seu, tu é um amigo, amigo, sabe? Não. Só o que eu tenho pra te falar. Não vou esticar o assunto. Ah, quem sabe tu entra hoje? Pelo amor de Deus. Quem sabe, né? Quem sabe dar certo. Ah, tá louco. Não der certo, vai ter que colher essa cana aí, sabe? É, mas aí eu vou dormir, né? Vou mandar alguém pra alguma live de um outro amigo aí. E boa noite, amor, pra nós.
coisa, rapaz. Ai, amado. Vai dar certo. Ih, rapaz, agora o homem. Ô meu, tu vai reto, eu tava fazendo reto o troço, cara. Tu já tá no 273 aí, cara. Pelo amor de Deus, velho. Mas eu não mexi em nada, não tava funcionando? Não é pra mexer em nada, deixa quieto. Não tá caindo dentro do bagulho aqui, cara, do cesto, velho. Não tá caindo cana do balaio, velho. Eita. Bom do multiplayer é isso aqui, ó. Que tá caindo. Não colheu nada, louco. Ô meu, vai no trator, eu vou na colheitadeira. Tu é muito no cego, por favor. Vamos fazer diferente. Ó, bateu no trator ali. Ah, deixa, eu vou manobrar aqui, fica tranquilo, filhinho. Calma, para o tratorzinho, para. Deixa ele paradinho aí. Vamos ver, vamos fazer uns test drive. Vamos ver o que tá acontecendo aqui com esse troço não parou. Vamos baixar a maquininha, vamos ligar a maquininha. E aí o cara foi mexer no trator e como eu disse pra ele ficar quieto. Ainda acertei uma árvore, velho. O mapa tem bastante árvore. Cara, vamos colher batata, cara, é melhor. Tio Grande, uma boa noite. Na parte da manhã tava todo mundo louco pra jogar no mapa do multiplayer. Agora tem que ter uma galera que nem tão mais conversando. Tem tanta raiva que passaram pra jogar no multiplayer. Vamos colher as batatas da terra que vocês veem. É verdade, o Jussi, é verdade, é verdade. Batata da terra é melhor. Vamos indo, tio, vamos indo. Me acompanha. Siga meus bons. Ah, mas o homem resolve meter o trator por cima da máquina, cara. Aí não adianta. Pelo amor de Deus, homem. Qual a linha reta, filhinho? Ai, meu pai. Esses pneus largos, bate na máquina. Tu tá invadindo a área da máquina aí, cabeça. Eu também não gostei desse negócio não, vou falar a verdade pra você, viu? Vamos pegar um trator com pneu certinho, mas assim, o normalzinho. Vamos pegar o Puma. Ah, agora tu também ajeitou, né? Agora tu te alinhou. Fica assim, cara. Não se mexa. Isso. Cigarreto. Pra colher cana, o bom é o divertimento, né, cara? Porque o resto, vou te falar. Serviço que é bem bom, zero. A risada é boa, é garantida. Não, isso aqui é interessante, rapaz. Mas depois pega o rumo. E aí, vai esmagar as beterrabinhas do tio. Peraí, que demora um pouco mais responder. Ah, mas não é o melhor dos melhores? Não, mas o negócio é esse de responder. Ligado, pega o teclado mesmo. E aí, cano? E esse cano aí não vira, não? Vai, é que eu tô alinhando a máquina, cara. Fala, V Games, beleza? Boa noite. Depois de 200 anos, agora... Então... Essa cana já tá destilada pelo jeito. Fica na toa aí, cabeça. Que mané destilado aqui. Nem destilada, nem do outro lado. Depois acham que cachaça pra... Depois acham a cachaça cara, né, tio? É verdade. Ah, não. O trabalho que dá a cachaça. Imagina. Quando eu vou colher cana, uso a carreta Lisa Auger Master. Ela engata nessa colheitadeira aí. Imagina. Não, tranquilo. Essa daqui então. Lisa de taco. Sites. Bem-vindo, Sites. Só PC? Já vi a Mance? Eu acho que não, cara. Acho que funciona todo. Ah, não. Tá com. Com mod que é só pra PC aqui, né?
Bora, querido. Não tem micha. Abrimos um taião em guerra, mas Deus o livre. Isso é um milagre. Olhando um negócio aqui. Não, é muita. É muita emoção. Tem que ter fé. Ainda mais hoje. Salve, Davi Amanso. Vamos falar real, pelo menos o jogo não crashou. Como é que tá o jogo aí pra tu? Tá, cara, meu, tá lisinho, que nem um sovaco de santo, de porcelana. Bom, então. E aí, pessoal, quanto like a gente já tá aí? Pra mim, travou nos 35 aqui. Temos uns 36 likes. Não, tá mais. Tá no 61. Já vai começar. A impressão minha está toda com duas cores. Como é que é? A impressão minha está toda com duas cores. Ah, saiba, tá vermelho. Pode ir, tio, eu tô por ti. O capu tá numa cor ou não tá duas? É poeira da cana. Ah, é poeira. Vai pegar aí, cara, vai furar o pneu. Oh. Mas é que tu avança por cima da máquina, né, cara? Tu, parece que tu tem modepax. tá com labirintite aí nessa direção, rapaz? Tá louco. Nelson Souza, Dri Moraes, Elisandro McLean, sovaco de santo boa, tio. Mas é, não é? Sovaco de santo de porcelana lisinho. Drenagem. É, Josimar Batista, porque eu não consigo baixar ele. Baixar o que, homem, velho? Tu não consegue baixar? Cara, desativa, desinstala acerto que pede no mapa aí. E alguns conseguiu fazer isso. Pô, cara, vamos cortar esse negócio de comprida aqui, ó, pra ficar mais. Homem, nós estamos no ângulo certo, não complica a vida do troço, cara. Não queira fazer curva com esse troço aqui, cara. Vai por mim. Só entra aí do lado aí e fica quieto. Levou, vai dar certo, rapaz. Nós estamos nos 90 graus aqui, ó. Temos 90. Aí depois reclama que eu bato na colheita dele. É, mas não, vamos arrumar um outro trator. Esse trator aí com esse pneuzão muito largo aí atinge o equipamento aqui, tá dando problema. Não, mas isso aqui que é o canavieiro, cara. Isso aqui que o povo quer ver. Isso aqui que o povo quer ver. Pessoal, falta aí 39 likes pra gente bater os 100. Vamos lá. Ô, como é que é? Ô, Josimar. Por que eu não consigo baixar o mapa? Mas tu tem PC ou console? tem que ter, né? Aí não, aí tu foi golpe baixo. Não, mas eles estão tirando onda com a gente lá. Eu vou me arriar também agora. Vou pegar pesado também. Não faça aliás. Não faça aliás, rapaz, não faça. Ok. Bora, tô atrás de pouquinho. É, vai do ladinho aí, não arranha a pintura da máquina. Meu Deus. Bora, barbeiro. Porta, vem direto. Porta. Josimar, eu também jogo no console desse quarto aqui. Tá tudo normal, ó, viu, Josimar? Tirando as brincadeiras de lado, tá dando certo, inclusive. Vai dar certo. Já crachamos aqui o jogo há milhões de vezes por ele no canto. Nelson, isso é importante, né, Nelson? Não. Vai dar certo, viu, Juliano? Vai dar certo, viu? Vai. Tem a fé. Tem a fé. Vamos plantar milho que a gente sabe da coisa. Mas... Oxi. O cara lá plantou milho no mapa inteiro. Por isso que lá no Matopiba a usina vai trabalhar com milho também, hein? Pois é, mas... Na atualização vamos botar o milho também, tá? Eu não. Ok, sacanagem.
Bota mas não dá aí, essa usina aí só mexe com canas. Não, não bota milho. Ela recebe milho terceirizado. Não trabalha. Desfio de carne. Mas quem é que diz que a gente não colhe cana aí, ó? Mas tá louco que não? Olha a brecha que nós abrimos meio da lavoura. Rapaz, estamos batendo um recorde aqui. Milagre. Tu tá louco, velho. Colhendo é uma palavra muito forte, acho que vocês estão tentando, né? Ô, oh, mano, ô, oh, rapaz. Ah, duvidando de nós? Não ia beber, mas tudo bem. Agora eles estão chamando uma garrafa de farra. Como é que é? Mafarrafa. Mafarrafa? Esquivada. Ó, a volta que esse troço faz pra se alinhar. Funcionar, né? E aí ele deixa o cano virado lá pro outro lado. É uma encrenca isso aqui, tia. Vai, cabeça. É só tu te aproximar, querido. Se tu não te aproximar, ele não vai se mexer. Aê, amigo. Vai dar certo, amigo. E aí, amigo. Bora, amigo. Confia. Bater aí, ó. Vai furar os pneus aí. Ok? Cara, eu vou arrumar um tobata pra tu puxar esse com o transbordo aí, cara. E aí tu não vai machucar a minha máquina. Mas o Félix, boa noite. Tudo bom? João Aparecido falou... Faltou a cultura do café. O café tá aí no jogo. É só jogar com ela. Ai, meu pai. É, Juju, tá dando certo. Rapaz, a ambientação ficou tão linda. Nego querendo enxaropando por causa de quer plantar mais árvore. O mapa já tem bastante, cara. Tem que desmatar isso. É, quer plantar árvore, desmata ali aqueles em volta daquele. Aqueles campos 1 e 2 ali, ó. Aí, Jambrãozinho, tá dando certo? Tá indo bem, cara, tá indo bem, parabéns, tá? Você que nunca colheu cana na vida. Ah, mas o velho sabe das coisas. 7 mil horas de farm, tá pensando que eu não vou colher uma cana, mas então... Vai ter que ter mais 7 mil horas pra aprender a colher cana. 7.300, mais precisamente. Caraca, 7.300... Eu devo ter umas 2 mil horas. Não, já te digo aqui direitinho, mas é 7.300 e alguma coisinha. Não é possível, só eu que estou indo. Olha aí, cara, tá indo de boa agora. Não elogie muito. 7.311. Mais 2 horas de live. Já foi para 313. José Aparecido, faltou pro tá. Já foi. Boa noite pro tio, boa noite seu Max Félix. Temos bem. Calado, igual menino cagado, né, velho? Cadê o pessoal que tava com dúvida aí, né? B.O. no mapa pra gente testar? Sumiu todo mundo. A gente entrou aqui, cara, justamente pra isso. Pera aí, cara, pera aí. Vai colher tudo aí sem eu chegar no tempo. Mas é um couro mesmo, né? Vai ser colher. Nada, mano. Agora ninguém disse que era pra botar dentro do balde. É a mesa, todo mundo? Aquela colhedora da jaca, que é bem boa, né? Ela pega duas, hein? É, né, cara? Vamos usar aqui, cara. Ela é da hora.
Mapa da Case com... É isso. Esses caras vão ficar felizes da vida. É a concorrência, mano. Foi interessante o dependente, né, Dai? Tu colocou logo no início. A máquina da Jack no café dependente. José Aparecido, por favor, cara. Foi eles, não queria resolver, só queria reclamar. É, mais ou menos assim, né, seu José? Vamos pegar do outro lado ali, né? Ah, eu não quero. Vamos, cara. Eita. 72 likes, gente. Ô louco, hein? Aí eu... Ah, me emocionei. Olha isso. Vai que a pessoa assistindo. Valeu, gente. Obrigadão, hein? Ainda dizem que o mapa é ruim. Falar mesmo. Olha a viradinha que essa máquina dá. Credo. Pareceu dançando. Deixa eu carregar ali rapidinho. Ah, é bom. Tem ali um caminhão ali, viu? Só chegar lá e despejar lá. Até eu que tô jogando aqui, entrei no servidor do Granger, tá rodando de boa, tá carregando todas as texturas bonitinhas. Sem BO nenhum até o momento, cara. Não crashou o jogo, sem erro de log. Calma que tu era mexendo. Ô, rapaz, relaxa, fica quieto aí. Seu vizinho tá sem energia, você não sabe. Joãozinho pediu pra fazer uma senha de naturalização. É o quê? Uma sede na atualização. Nem. Tem espaço não. Faz dentro do campo. E aí? Selecionei o reboque, mas tá abrindo a vida do trator. Ô Joãozinho, tu não viu que eu tive que fechar o jogo, cara? Bugou tudo aqui pra mim. Bugou o condicionado dele. Bugou Discord. Até a caminhoneta que tá lá na garagem desligada ligou. Pra ter uma ideia. Me removeram. Gosta de Joãozinho. Minha amigo de Joãozinho. Removeram a sala aí do save. E é conspiração. Chama um engenheiro de obra pronta. Bah. Ah, ele é daqui da região. Tenta lá, ó, tio. Pra mim deu ruim. Que deu ruim, filho? Só tá selecionado o implemento traseiro e tá abrindo as portas do trator. Ah, não, querido. Eu... Não. Fica tranquilo. Papai te ensina. Vem cá, vem, filho. Sei lá, filho. Tu é cabecinha de pica-pau aí, o cabelinho vermelho. Tem que botar um boneco mais largo aí, tá? Pra ficar parecido. Aham, faz um boneco largo. Poxa. Ô, Dai, tá um grangeiro pra nós. Ô, cabeça, tu não começa a inventar coisa, cara. Ó, é a letra O, tá, filho? Ó lá, ó, tá vendo? É mesmo, é? É, cara. Olha que bonito, ó. Vira sozinho ali e despeja, ó. Que bonito. É, mas também é 7 mil horas, nem à toa, né? Tem que ter alguma coisa, né? Oxi. Oxente. Bem lembrado. Obrigado, tá, cara? Pra fechar. Ó, e volta. Aqui é, também, claro, inclusive. Então tá bom, cara, tô de volta. Tô de volta aqui, pode vir. Ô, Joãozinho, vem ajudar nós aqui, Joãozinho. Nós precisamos de ajuda, tá feia a coisa aqui. Precisamos de um motorista qualificado. Não vou falar nada. Tadinho, tem que colocar um teste. Ô, Joãozinho. Vamos ter que ir aí pro lado da sua cidade aí pra dar uma conversada com você. Nós podíamos fazer uma casa e dar de presente pro Joãozinho, né? Pra ele dormir. Uma rede e dois coqueiros. A rede tem como colocar no jogo sem ter muito problema, cara. Ó, falta motorista aqui, não tem? Nada, rapaz, já pegamos jeito já. Olha o tamanho do caião que não abriu já. Não tem ruim com nós, cara. Próxima vez a gente colhe soja, milho, qualquer outra coisa. Como é que é o Agro Schreiber? Alguém sabe John Deere pra John Deere pra Xbox? Nossa, top! Tem vários,
Mas é o que mais tem, é John Deere, os caras só fazem John Deere aí, esses modas aí. É John Deere e New Holland, John Deere e New Holland. Ah, mas agora tem uns case aí, véio. Tá bom pra jogar. Aí, Gabriel, que lindo, hein, cara? Que bonito nós trabalhando juntos assim. Ah, que coisa tá louco. Não, cara. Imagina. Quero ver amanhã aquele frigorífico pronto. Vem com onda. De noite já vai estar na minha mão aqui pra mim testar. Vender as vaquinhas, porquinhas, ovelhas. Ai, que louco. Acho que tu vai ter que mandar aquela caixa de carne pro Dayton dar uma olhada nela. Ela tá com uns reflexos muito estranho. Então o granjeirinho botou um plástico por cima do papelão, assim, sabe? Como se fosse envelopar, assim, a... Circular. É, e tá dando uns... refletindo, assim, sabe? Ela tá piscando. Coisa horrível. Mas o plástico realmente... Ele reflete. Não, mas ele tá estranho. Tu vai ver depois lá. Eu deixo mas aqui. Ficou bonitinho as coisas. É, qualquer coisa tira, não tem problema, meu filho. Não te apega a detalhes. Isso é pra PC mesmo, aceita tudo. Alex 56, salve Alex, tranquilo? Escrever um jogo pegar fogo, né? Um jogo com amiguinho. O problema é que o tirinho tá curto aqui, né, Juliano? Vamos pular de cá, ó. Meu Deus do céu. Eu tô cansando já de ir voltar e manobrar isso aqui. Coloca a textura de arroz. Meu pai. Calma aí, cara. Calma aí. Eu tô parado, filho. Me engasguei. Tá bom, não tem problema. Tá mijado. José Aparecido, coloca a gordura do arroz em São Paulo. É. Nesse mapa aqui. Tá faltando girassol em São Paulo. Não sei se os caras plantam muito arroz em São Paulo, meu. Pior que não tem nem onde criar um campo alagado aqui, a não ser isso aqui. Calma, gente, vai vir um mapa do arroz aí. E 4x ainda, a lavoura de arroz vai dar com pau. Vocês vão enjoar de plantar arroz. Ô, vem, derrubei um pinheiro aqui, vem. Será que eu passo aqui no meio? Não precisa, eu vou daí, Pedro. Né? Só vim, ó. Faz o balãozinho aí e vem te rindo. Deu não, velho. Bate na arma. Pode vir. Tem que marcha ré. É. Cara, vamos trocar esse trator aí. Agora eu vou fazer um negócio aqui, querido. Eu não sei se é normal ou não, mas o bicho demora demais de girar a roda. É por causa das coisas abertas ali, né? Vamos pegar aquele bonito e bem acabadinho. Malditinho. Malvatinho. Fica aí jogando conversa fora. Piso dianteiro. Bota todos que podia. Piso na roda. 200 quilos, 300 quilos. Configuração das rodas, vamos botar um pneuzinho mais larguinho pra ficar bonito. Não precisa ser pneu largo, não precisa ser, não, esse aqui não. Padrão, assim. Tá, Juliano, aqui agora nós temos um trator. Pronto. Cortina, comprador. Precisa, pronto. Ah, material do banco. O que tu quer no banco? Bota vermelho aí, cara. Ah, tá bom, então tá. Pronto. Tecido ou couro?
Ah, tá arrastando ali uma coisa, cara. Pelo amor de Deus. Que barbaridade, pude. São 230 pontos. É, cara. mas deixaram assim mesmo. Tá bom. Bora, então. Opa! Me fui a loja. Fica quieto, rapaz. Não compacta com isso aí, não. É, José Aparecido. Já foi. Gamer Reis, o pessoal reclamando que tem muita cana pra colher. Imagina o Juju Gamer que está colhendo uma tupida de algodão. O azário dele, ele que inventou. Dá poderes paranormais aí, cara. Aqui na minha região só tem cana, interior de São Paulo. É. Já, sim, senhor. Só um pouquinho. Valeu pelo like aí, Anderson. Bora aí, pessoal. Faça igual o Anderson. Deixe o like. Isso. Vamos chegar ao 100. Depois a gente dobra a meta. Depois que chegar o... Dobra... Eu achei muito bonito. Ficou aquele ginásio ali, cara. Legal ficou aquilo ali. Eu já tô até imaginando. Parabéns pra quem fez. Ficou bonitinho o troço. Anderson Bach, salve, like 80 M. As águas, aí sim, obrigado. Tá chegando, M. Eu consigo botar funcionário. É, tá doido. Ah, ele dá o um bugzinho do coisa, né? Ô, uhum. Oh, papai já tá chegando aí, fica sossegado. Ô, papai, tá bom. Não te nerva, filhinho. Tá bom, papaizinho, tá bom. Quantos anos aguentando essa mala, pelo amor de Deus do céu, velho, tá louco. Oxi, agora aguenta, filho. Se vira, maluco. Deixa eu ver, desde 2017, eu acho. É? 2017. Boa demais, rapaz. 2017 eu lancei o... Criei o canal. É, tinha poucos inscritos quando eu... Aham. Não tinha 100 ainda não. 2017. Quantos anos dá isso? Ave Maria. 3, 7 anos. 3, 84 anos. Barbaridade, cara. Rapaz do céu. Ah, o som do trator tá bonito, viu, os guri? Sim, sim, tá legal. O Leozinho mandou bem. Ao quero, quero. Olha aí, olha quem é que vem chegando. Ah, Isa, vai trabalhar, ô vadio. Não, mas quem disse que ele veio trabalhar? Ele veio trazer água pra nós. A rede quebrou a corda. Ah, não, Joãozinho. Eu não deixava sair desse jeito assim. Que abusivo. Pode vir pro Discord, Joãozinho, que a gente te puxa lá, meu querido. Olha quem tá aqui no Discord, ó. Aí, aí. Gustavo Leandro. Ah, me descobri. E aí? Tava louco. Como é que tá, tu? E aí, Gugu? Tô baixando o mapa aqui pra entrar de novo. Ó, oh, o som ficou legal do trator mesmo, cara. Tenta aí agora, o Juju. Ô, oh, matei o filhinho. Foi sem querer. A Joãozinho tá pronta ali, ó, pro abate. Agora vem o Gugu. Aí agora vai ficar show de bola. Chequei. Vê se cheguei, chequei. Anderson. Salva pra dar. Rapaz, esse bicho faz um barulho diferente. Tem sede que... nesse mapa, pessoal? Não, tem que fazer a sede, meu querido. William, tio Grangeiro, tio Lost, vocês já modelaram algum trator? Não. Você não tem capacidade pra isso, não. Não tem essa capacidade não. Toda, não, cara. É, você sabe. Nossa, viu? Capacidade cognitiva é mesmo. É, a gente só enxerga as qualidades. Dos motos. É. Aí, pessoal, vamos lá naquela live de mais cedo. Falta 20 likes pra 1000.
É um cara que não desliga os tratores, viu? Quando ele larga assim um trator num canto, não desliga. Viu? Caiu energia aqui, né? Caiu energia. Olha aí, cara, agora. Agora abusei. Hein? Ficou fino. Agora ficou bom, né, cara? Pelo amor de Deus, não pare de reclamar também, né? Eu vou pegar outro desses aí, porque aí acho que agora vai vir o Gugu. Vamos ver, Joãozinho, se tu é bom mesmo, cara. O Gugu vai dar uma mão pra nós aí. O Gugu é um cara experiente no assunto. Faz horas que não jogo com... Gugu, eu vou até deixar pra tu montar o teu trator, do teu jeito. Ai. Ah, nem vou me meter nesse serviço. Vou promover aqui o meu querido filho lá do Nordeste, o Joãozinho do Agreste. Não venha ver não, rapaz, não venha. Ele dizendo ele que eu que sou ruim de roda, mas na verdade... Eita. Barbeiro todo esse aqui, rapaz, você tá doido. Bora, Joãozinho. O grangeiro tava indo certinho, cara. Não decepcione, não. Bah, que responsabilidade, hein, Joãozinho? Tá louco. Eu vou pegar um transbordinho pra ti lá primeiro, o Gugu. Uhum. Um daqueles ali que a gente tá usando, que é bem bonzinho. Show de bola. Pior é o velho? Ai, então tá bom. É que pode se custar tanto pra fazer um download nesse mod hub, cara. É bom baixar pro lado de fora do mod hub. Eu tentei baixar pelo mod hub lá, o site mesmo, mas não é a mesma coisa. Do VPN, pô. É, boa. Mod hub depois das 5 horas, esqueça. Bora, Joãozinho, vamos ver se tu é bom mesmo. Pegando a borda, cara, aí eu vi vantagem. Eu tô indo por cima das árvores. Culpa tua, Joãozinho, não foi minha, não. Ixi, eu vou bater em árvore aqui, pode ter certeza. Aí, velho, botou tu no bolso aqui, ó. Que bom, cara. Cara, os caras que jogam comigo são tudo competentes, tu não leva mal. Pô, mas botou o próprio... Mas é assim, tu não viu... Live. Tu não viu o Peri? O Peri não é melhor que o professor? Vai, gente. Puta merda, cara. Coitado do Peri, nem tá assistindo a live. Já tomou no... Nossa, agora que eu fui entender, velho. Puta merda. Você tá doido. Pá, coitado do Peri, tá assistindo a live. Agora ele dá uns três pulos no sofá. Ele gosta, velho, de ficar enchendo o saco. Meu pai amado. O aluno é melhor que o professor. É Marcelo Maia. Os dois maiores colhedores de cana de açúcar. Nossa, tio grande. Mas cara, é nós da fita. Agora nós estamos bem cansados de ajudante, então. Meu pai do céu. Gugu e. Onde é Branta? Agora sim, agora completou. Sensacional. Agora vem o Nino Polaco. Barbaridade. Rapaz, tu não vê. Vai puxar a descarga, Nino. Joãozinho, acho que essa beiradinha que ficou ali foi. Não foi comprado. Ih, rapaz, ele tá entrando. Ele tá ainda pelo barulho. Copolaco e no Popolaco. Ai, essa beiradinha que ficou aí, acho que é o campo que não é comprado. O tio Grangeiro não comprou o campo. Ué, mas aonde, cara? Tem que comprar o campo do lado pra poder colher a lavoura do outro lado. Mas aí não dá pra ser beleza. Quem criou a farmland foi eu, não. Eita. O Lost só tira o... Tira o rabo dele da reta. É. Onde é que é que tu quer que compre a lavoura 28 aqui, querido? O mato aí. Ah, o mato? Não, o mato não se compra. Vai, Joãozinho. Ah, não tá colhendo. Entendi. Ah, mas não tem como comprar o mato aqui, homem. Ah, não tem. Pra mim aqui é campo 25, eu acho. Do lado do 27. Pronto. Vê se vai agora. Vamos ver, Joãozinho. Pega essa beirada aí. Vê se vai pegar agora. Ó, tem que ir, né, cara? Foi. Aí, os guribão, hein, cara? Tá louco. É só dar um comando que o tio faz o serviço. Deixa pra mim. Tá muito em cima aqui, velho.
Joãozinho, acho que tu não tá enxergando onde foi colhido, não. Por que o Joãozinho não tá conversando? Eu não sei, cara. Ele tá no Discord aí, não? É. Tá tímido. Tá tímido? Ô, Joãozinho, vem cá com o papai. Pronto, agora completou. Joãozinho e Nino Polaco junto. É. Pelo amor de Deus. Vai ser lindo essa live, vai ficar na história. Vai ser uma daquelas de reassistir daqui uns anos. Tipo assim. Já tá sendo. Corta aí um pouquinho, tipo lá vem o velho de lá pra cá, ô velho, sai daí. Que velho, homem. Eu respeito, cara. Mas que coisa, sério. Cara, tem um Zebu que tá dando retorno, e só pode ser esse Nino Polaco. Olha lá, pode. Tira aí essa. Para, rapaz, deixa eu ligar. Então desliga isso, homem. Tu tá conversando com a gente aqui, tu não precisa ouvir a live. Tu tá bem, Nino? É. Ô, Nino, disse que tem que puxar uns fios de luz aí que não foi colocado no mapa aí. Tu pode fazer isso pra nós? Poxa, meu irmão. Puxa, puxa. Puxa o computador da tomada aí. Bora, Lost Jane. Bora, João. Bora, José. Vou bater aí. Ô, Nino. Eu comprei um headset pra ele. Ô, Nino. Quem? O Nino. Nino. Essa aqui não dá pro Nino bazuca, não. João, Nino, vale nada. Cadê o Nino? Foi embora. Volta aqui. Eu aprendi com o granjeiro, tá? Aprendeu com o granjeiro? E puxa, Nino. Nino tá lá. Não, olha, olha o Nino escrevendo. Me puxa. Vou te puxar, desgraçado. Eita, Nino, vem. Me puxa na cara com dois velhos. Caiu com a mãe. Deus livre. Tu caiu, Nino. Volta, Nino. Volta pra nós aqui. Não pode ficar longe, né? Não tá cheio, não, isso aí. Capaz que alguma coisa do Nino. Não, ainda não. Tá bugado, né? 94. Nino, conversa com nós, hein? Aê, pessoal, voltando. Deixa pra mim, eu sou profissional. Isso é. Eu que cuido. Não era pra me estar rogando, não, viu? Por quê, meu filho? Porque hoje é. Como é que você falou? Que não pode não fazer nada. Tá certo. Encheu, Zãozinho, encheu. Tá faltando um trator, né? Vou ter que comprar o trator, Gugu, não adianta. Porque o tá Nino tá parado, que o Nino não pode ficar parado. Eu tô terminando de baixar o mapa aí. Tá em 92%. Então falta porquinho. Tô entrando aí. Falta porquinho. O pessoal no grupo ali que tava dizendo que tava baixando o mapa, chegava 100% e não baixava não o mapa, voltava pra um... É, não, mas isso acontece. É mod hub, cara. Mod hub é doido. E o que mais teve era louco incomodando hoje. Ah. Normal. Faz parte da vida. Parece que o cara acharam a live do Grangeiro pra. Ah, não. É a sorte que apareceu o Lost, o Daito e o Eduardo agora aí pra nós salvar a vida. Mas rapaz, o interrogatório tava feio. Eu digo, o quê? Tchê, olha. Eu tô aqui no Matopinho, bem tranquilo. Eu nunca tinha visto aquele B.O. É, pequena atenção, coitado. Ele tava usando um mod lá, ele falou que tirou. E... Ô Nino, pega lá Nino, na loja lá que ele tratou, traz pra cá, meu filho. E eu acho que tu vai ter que trazer também, Nino, um transbordinho que tem lá, viu? Você tá ouvindo nós, hein? Não sei porque tu não fala com nós, Nino. No mínimo o Nino tá sem ouvir a... Ele... Ai, meu Deus. Era porque o ele tava... Nino não tem headset. Não, mas eu vou te falar. Bebe menos, Nino, e compra um headset pra ti. Fala de tomar uma. Toma umas menos assim, que dá. Olha aqui, já estamos fazendo, já tem a cana, falta fazer só o mel. Mel, tu vai ver o mel. Olha o bazuqueiro tá descarregando. Olha quem é que apareceu. Fui eu dar uma ricocheteada lá e ele apareceu na live. Show, show, show. Show, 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 hein?
Ixi. E aí, salve, tio. Tá bugado. Como é que tá, meu amigo Perim? Tudo bem contigo, queridão? Tudo tranquilo? Amigo. Engraçado que. Meu afilhado, querido. O cara não morre e ainda aparece, né, cara? Não é verdade isso aí. Faz sentido. Eu já tava falando mal de tu aqui. Não, capaz. Nunca falo mal dele. Eu confirmo. Eu confirmo. Pô, vai aonde, tia? Eu tô aqui. Vou cortar aqui pra tia. Tem que esperar o Nino. Como é que é? Enquanto não me levarem a sério, não tem mod com velocidade. Mais a sério que a gente leva, cara. Fez uma das caminhadas mais top do farm. Tá louco? Eu ouvi dizer que uma pessoa me disse. Na verdade, ele não fez nada. Foi o professor dele que ensinou. Esse que é o aluno. É um alunão, hein? Eita, deixava de lado. Ei, mas largo na lata, né? Não, de você assim. Renison Dias. Mapa top Tio Granja. Baixei de boa no meu PS4. Na hora que saio o mapa, tá de boa. Então tá bom, cara. É isso aí. O importante é que importa, mano. Eu pensei, eu que o mapa sai 4 horas da tarde. Uhum. Pois é, tio, mas só vejo você jogar. Não, mas o tio joga. Joga, né? Eu tenho que testar os mods qualificados que o pessoal faz, né? Então, alguém. E o download tem a caminhoneta? Só pra gente ter uma noção. Aí a gente vai saber se só o granjeiro joga. É, conta aí pra nós. É, quantos mil downloads? É, a gente vai gerar sua dúvida agora, se é só o granjeiro que usa. Os digo da rural. Sim, mas quantos mil downloads tem? Eita, meu mouse aqui. Agora vai. Bora. Onde? Bora, Joguinho. Bora. Mete ficha aí. Passa a tesoura na cana. Ué, é porque tu não olha as lives, cara. Eu vi o Daniel usando. 200 e quanto? 202k, 202 mil downloads. É muita gente, é muita coisa, cara. O Nino vai vir hoje, Nino. Conta pro tio. Vamos ver se o Nino tá vindo. Tá, vem o Nino. Ô, Nino, tu não leva mal, querido. Tu passou da entrada, filho. Tu passou da entrada, Nino. Tu tinha que ter entrado ali. Volta pra trás, Nino. Volta pra trás. Tu tá indo errado, menino. Ah, o Nino vai se barrar. Uma pessoa. O Nino vai fazer a volta mais complicada de todas. Enquanto vocês vão aí brigando, eu e o Joãozinho vamos tocando ficha aqui, ó. Olha, meu... me perguntou, ó. Eu vou perguntar. O meu trava no zero e não vai. Capaz, ô Gugu. Uhum. Assim... Eu tenho aquele negócio do log ativado? Log? É aquele que você aperta as aspas ali. Ah, o. O modo desenvolvedor tem. Isso. Clica aí e vê qual mod tá dando erro aí. O meu deu um erro aqui no Agronópolis. Eu fui e tirei o Agronópolis. Ô, Perim. Construction Brush Types, não sei o que, a última coisa que tem. E você tem esse mod instalado aí? Vou conferir, por nome não me lembro. Calma aí, Josi, calma aí, cara. Calma. Você corta! Eu tô empurrando tu aí, cara. Calma aí. Ah, eu tô vendo. Agora vai. Vai, vai, Tibora, vai. Vai, vai. Mas eu quero mais mala é esse. Ô, Daiton, quando eu falo, vocês não entendem. Olha a pergunta do... Tenta interpretar a pergunta do Nino ali agora no chat. Olha, até fez... A última. Pra onde? Que é isso? Pra onde é que é? Pra onde é que é? Tu te perdeu, neninho. Ai, meu papaizinho. Que coisa de louco, cara. Ô, Nino, ali, ó, olha na live, Nino. Ó, tu tá vendo aqui, ó, na rótula aqui, tu vai entrar aqui, ó, nessa. Ele tá voltando pra trás. Isso, filho. Tu vai voltar aqui, vai entrar aqui por dentro, vai costear ali, vai sair ali, Nino. Ô, meu jovem. O bazuqueiro é o Nino. Olha lá, ó, atrapalhando, né, Joãozinho? Como sempre, né?
Ô, vai, por que não tira esse negócio da frente? Eu vou lá buscar o Nino, cara. Eu não posso deixar o Nino perdido, coitadinho do Nino. Deus livre. Ah, o criador do mapa fez uma, um PDA. Nossa. Capaz, é mesmo, é. Bah, que ignorante, né, Joãozinho? Pelo amor de Deus. Fala assim do Nino, rapaz. Quanta ignorância, rapaz. Você tá louco? Eu disse uma vez, não tem tal lugar. Eu disse, o dono do mapa fez um PDA. Eu disse isso pra ele mesmo uma vez. Ah, mas toda vez o cara perguntava pra onde é que é, pô, onde é que eu vou? Olha, os caras fazem PDA quando fazem os mapas. É obrigado. O Daito faz o mapa, o PDA. É. Eu não fiz nada, não. Disseram que era você. Não, eu não. Eu não onde vai? Ah, o Nino aí, ó. Agora o Nino, acho que o Nino ficou assim encabulado, agora perguntou. Por isso que o Edu tá aqui na live. Ô Nino, tô indo aí te buscar, filho. Fica tranquilo. Ah, vem ele. Aí, Nino, achou? Mas não. Aí, Nino, segue o tio. E aí, seus carnes? E aí, ô, pelanca? Quem chegou aí mesmo, hein? Aí, ó, o aluno. Ô, mano. Chora, os nomes. Olha a pimenta, olha a pimenta na. Pimenta na boca, guri. Ô, não pode xingar hoje não, cara. Mano. É isso, é pecado. Mas o que? Já comi costela hoje. Eu sei. Pecador. Eu tava vendo lá o pecador. Que barba, nossa senhora. O tamanho do X do homem lá foi arrepiar. Ele tirou foi um atraso, rapaz. Você tá doido. Agora chegou meu bazuqueiro aqui, cara. Agora vai funcionar o serviço. Agora tentando achar o mod que tá dando um erro aqui pra me entrar. A cana pode LGC Game. Salve, passando pra deixar o likezinho. Obrigado, LGC. Valeu. LGC. O que o Dice tá modelando aí? Tá dando saudade. Merda. Fazendo um serviço pro Bosch aqui. Eu ouvi dizer que amanhã vai sair um frigorífico pra ir. Meu aluno, Perrin, meu aluno. Tomando zóio, cara. Esse tipo de seriedade que eu tô falando. Vai, Nino, vamos trabalhar então, Nino? Aí sim, hein, Nino. Agora vai, Nino. Pô, aquelas amarelas lá é maior. Rapaz, não tô desconfiado que esse trator tá se cagando pra puxar isso aqui carregado. Nino, 10 por hora, Nino, 10 por hora. Gostei que é o Maia, né? Não é software meia boca. Eu saí a bunda. Já colou já. Devolveu o Maia. Aí sim, hein? Agora eu tenho um bazuqueiro de fundamento. Não tá vindo, Joãozinho? Ô, Gugu. Ô, eu entro aqui e fica travado em zero, cara. Eita, apaga a pasta Shader Cache e a Pending Download. E aí vem e fecha o jogo e vem de novo. Bom, aí tu não vai estar fechado. Oi, Joãozinho. Vai estar fechado. Onde é que aí tá tu vem de novo. Presta atenção. É daqui não, é do outro lado. Não, olha pra frente. Eu tô vindo na minha direção aqui. Mas eu vou manobrar aqui, querido. Fica tranquilo. Nós aqui é profissional, eu e o Nino. Tá louco. Aqui é os polacos, é nós, né, ô Nino? Ah, oh, é o profissional, vai levar a árvore. Olha, ó, profissionalismo que tá lá. Mudaram o funcionário aí, hein? Tem que ser igual o Joãozinho aqui, rapaz. Sem funcionário nenhum, ó. Na bagaça mesmo. Aí, Nino, não dá conversa pra eles, Nino. Bora, filho, bora, filho. Puxa! Puxa! Hã? Ah! Tá louco? Que isso, Deus perdoe. Tá, agora tem que fazer uma volta. Não, bora na volta do vídeo. Bora. Quem tá mandando aí eu não tem nada a ver com isso. Perim, Anderson Bate. Como é que tem o Anderson Bate? Eu uso direto a rural, ficou muito top. Ó. Viu, rapaz? Não pensa não, rapaz. Fica desestimando. Encheu, Zanin, encheu. Encheu? Encheu. No automático não funciona assim, Beto? Não, porque tava meio cagado, eu tô fazendo aqui também. Relaxa, velho, de boa. Eu acho que o Daito teria aula com o professor. Pode ser. Essa licença que ele tá usando aí é do professor.
É o mesmo do Peri? Você é aluno também? Não. É. Pô, mas foi engraçado demais, velho. Falei, que é isso? Rapaz? Não tem nem vergonha na cara de falar. A gente conhece o trabalho do Perinho, o cara vai lá e fala que... Foi é um aluno. Meu aluno. Meu Deus. É descendo, cara. O Perinho já trabalha com o negócio direitinho. Ah, não, Joãozinho. Pera aí, ô Nino, vamos por aqui pelo costado. Aqui. Eu não quero mais nem enxergar a cara que esse foda ali. Vamos por aqui. Ah, só se atravessando nosso serviço. Bom mesmo, vamos ver se vocês são bons. Mas cara, aqui o que mais tem é bom. É, vai mesmo. Valeu, Nino, obrigado por dar uma porrada na máquina. Você é muito querido. É o aviso da máquina. Eu acho que não sei lá o carreta aí. É, eu acho que agora ainda. Muito bom, mapa. Vamos embora, Nino, que agora vai dar certo. É do Leozinho, né, esse reboque aqui? Esse é. Ficou legal o sistema do, da letra O. Não. Encheu. Se não quiseram botar 3, 4 ali pra trás. Tchau! Como é que é o Gamer Reis? Pera aí, Gamer Reis, que eu tá ruim de ler os comentários agora porque eu tô fazendo curva aqui, né, velho? Aqui não dá pra botar um funcionário na cabeça. Tio, fala pro Loki que eu achei um bug. Ah, não, mas isso aí eu não tenho, não é problema do mapa, não, cara. Eu tenho uns amigos pra ajudar a colher a cana. Ah, tá. Eles ficam tudo começando a sair da sala. Isso é problema de parceria. Aí não é problema do mapa, não, cara. Agora há pouco a gente também teve o mesmo problema aqui, caiu todo mundo pra cá. Mas... Boa noite, já deixei meu like, obrigado Marcelo. Rapaz, o mapa tá muito poderoso, velho, porque... Tá, mas se chover é o problema no mapa. É. Tá derrubando até, né, aqui na casa. É, não, o grangeiro, o ar-condicionado dele ligou lá com o jogo ligado aqui no mapa, caiu a energia. Exame. Pensa na qualidade do mapa, tá? Tu acha, Perim? É bravo. Ah, não? É, mas já passei. Ali ficou, eu falo. Meu gente fica aterrorizado com isso. Mas eu concordo. Leve Paulinho ou Paulinho, eu tô brincando essa pedra aí. Pois é, cara, mas a questão, Game Reis, de fone mudo ou caiu da caos. Isso é latência. Latência do Discord. Até uma caminhonete em cima aqui. Tem jeito, largou aí, cara. Ele fala dos caras que andam com a caminhoneta pra lá e pra cá, mas... Larga uma na mesma... Mas foi uma adivinha se não foi o Jefferson que trouxe a caminhoneta pra aí. Ah, não. Ah, mas você não conhece aquela peça. Olha, se fosse eu que tava furiosa como você se fala. É, né? É, ela fica aí pra tentar atualizar o mapa. Fala, mano. Tá furiando ali, tá vendo? Rural não tem nada a ver com essa região. É, aqui não tem, eu não tenho nenhum mapa. Atenção, sarcasmo. Cara, rural não tem mapa pra ela. Qualquer mapa que ela for, ela tá bem. Tem essa. Eu fui nevado no Mato Grosso. Até no mapa de Marte lá, ela cai com uma luva. É laranja, né? O mapa de Marte foi fácil. Aquele mapa é top. Não fala nada, então nem mapa fácil. Não, não, tranquilo, gamers, hein? É, fica. É, Gamer. O nego tá falando que o mapa tá aí, o mapa tá aqui. Um agora há pouco aí falou que o mapa não tava. O mapa tava ficando. Mas na verdade ele tava usando um mod lá carregando dela. E aí, quem é que vai chegar aqui e ajudar aqui? Vai entrar ali na linha ali, eu vou seguir em sequência. Vai de fora. Aí. Lá ele, esse negócio de linha aí. Oh.
Fora. Não, eu vou sair não, viu, amigo? Travado. E aí, Gugu, deu certo agora? Não, tô todo travado no zero, igual. Bora tudo aqui. Não é. O que aconteceu no 60%? Eu fui lá e deletei o mod velho que tava dando bem. Fez aquilo que eu te falei, apagou a pasta pending download. E agora vou reiniciar minha skin de novo, porque eu tinha feito. Ah, pode ser. Ai, que ultimamente pra mim tá vindo bem, homem louco. Agora que não, só. Sempre o jogo tem desacostumado. Não tá mais carregando, parece que você tem que porque tu tava baixado. Ó, mas eu tava jogando funcionário ali, ó. Sim, né, cara? Eu tenho que botar o funcionário pra endireitar essas tuas torturas que tu faz aí. Ah, vem querer te encher o saco aí, ó. Não fala isso não, mano. Não fala, vai ser. Vamos lá, Nino, vamos lá, não dá conversa pra esses caras. Bora, eles estão com inveja de nós. Bora, Joãozinho, segue atrás do grandeiro aí. Vai atrás dele, vai. Vamos atrás dele, ele é primeiro. Eita, atrás do cara aí. Bora deixar o likezinho na live, né, gente? E tem o QR Code aí pra vocês dar aquela apoiada pra nós aí no, em relação ao Matopiba. O update aí que a gente tá fazendo. Tá. Quem puder apoiar aí, a gente agradece. Vai ter até metrô no Mato Grosso. É, metrô. O pessoal vai andar de metrô. Então, o trem cortando o Mato Grosso de norte a sul. Pelo meio. Já encheu, Nino? Então vamos esperar aqui. Eu vou tomar um cafezinho aqui na máquina, tá, Nino? A carreta também encheu lá. A carreta encheu? Achei. Eita, então pera aí que eu vou ter que dar uma chegadinha pro lado aqui. Dá uma chegadinha pra gente. Isso aí. Muito bem. Aqui também tá cheio já, 96%. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Meu Deus do céu, é um ignorante. Tá louco. Pai amado, rapaz, você tá doido. Caraca, velho, 133 toneladas de cana. Puta vida. Não cabe mais, Nino, tá cheio. Espera aí, fica tomando. Pita um cigarro aí que o tio já volta. Encheu, mano. E agora, onde é que é o Lost? Vai lá na coisa, testa lá. Cadê, agora? Vai lá, porque eu não sei onde é que é. Onde é que fica é aí minha energia aqui, você já sabe, né? Paga aí, o Lost. Vai lá que eu... Vai lá, agora é que lá. Vai crashar o jogo. Lost. A última informação que aparece aqui nas minhas aspas ali é... tipos de escovas e como são carregados. Olha o nome do... Gugu, tu me desculpe, cara, mas essa aí, a última informação que aparece nas minhas aspas, ficou ruim. Eu sou um repórter agora. Atenção, informação. Gugu, a gente perde um amigo, mas não perde a piada. Não é essas aspas que tu tá vendo. Ai, caraca, menino, não tem condições. Hoje o troço tá fake. Rapaz, nem o Gugu escapou dessa. Ai, não é nada pior que outras brincadeiras que eu faço pra ele. Olha aí. Credo. Ô, Paulina, velho. Malícia. Como é, amigo? Olha lá o Andrade, ó. Como é, amigo? E aí, seu Andrade, tudo bom? Rapaz, ele sempre presente. Um homem sem vampiro é um homem sem defesa? Claro, Deus te livre. Um papo chai. Rapazinha, velho. Ah, cara, desligar esse extrator um pouco é bom pros ouvidos. Ah, vamos tomar um café sossegado aqui, rapaz. Deixa esse extrator desligado. Lá, só travado no zero, não tem... Aí, Nino, na sombra aí, Nino. Vamos ficar na sombra aí, vamos tomar um gol.
tomar uns golem. Cruzes. Aí dá no microfone. Que barbaridade. Mas é uma falta de absurdo. Como é que é? Ô, Lisandro, como é que é o negócio? Quinta série sempre presente. Ah, não, tem que estar, né? Alisandro? Elisandro. Alisandro. Falou errado, velho. Isso foi um furacão. Esse bato tá louco. Ih, alguém passou direto ali, ó. Ai, ai. Vamos ver uma coisa, onde é que tá o meu cabeça? Tá chegando a usina. Onde é que é a usina? Ah, do lado. Vou esperar ele aqui. Vamos firmar o cabeça. Ah, legal, viu? Que suspiro foi esse? Bah. Deus, que delícia. Ele não, ele disse assim, bah, e agora? Qual é o próximo mod que o grande vai me dar ideia? Tô esperando o manual daquele lá. Calma, calma, o Gugu vai te apresentar o manual logo, logo. E o Upstedon também vai trazer uns informaçãozinhos. Aí tu vai ver o que é bobadoce. Quero ver tu fazer em 30 dicas dentro disso. Conversando. O original eu faço. Vagabundo. Aí tu já quer muita coisa, né? E a tua esperança é essa, né? E a tua esperança é que eu não ache, né, o manual. Mas eu sei que não vai achar. Dunga diga que nunca pensou, rapaz. Às vezes tu pode tomar ruim. Mas nem empresa existe mais. Não tem problema, vai que um desgraçado tem um troço guardado aí. Vixe. Já pensou? Eu quero digitalizado. Ué. Aí já que é demais. Ai, tem que catar. Cadê o. Cadê o. Cabeça? É a notícia boa? Vem. Onde é que... Vamos pra usina aí. Onde é que tá o tio? Onde é que tu tá, homem? Não te acho. Mas não te acho, velho. Vem cá, vem cá. Ah, desce, não, pera aí que eu tô indo aí. Eu tô indo aí e eu tô chegando. Da tab, hein? Ah, é, da tab é melhor. Tá, e o que que tem essa aí? É aí, aqui que é pra vender a cana? É. Já volto. Beleza. Era qualquer marrom um pouco. Ela não tem que virar aqui pra esse lado aqui, hein, ô Daito? É, tem que ter. Só apertar K aí no teclado. Tá certo, só vir aí. Ui. É com o mouse, né? Esse aí não é com o I, esse aí é com o mouse, você tem que virar o mousebar. Você tem que virar ele com o mouse primeiro. É com o mouse. A letra K do teclado também faz. Né? Ah, verdade. Letra K do teclado. Ó. Agora o meu baixo é relaxar, cara. Olha lá! Está vendendo! Está vendendo! Está vendendo! Ma! Oi! Tá aí agora pra baixar essa encrenca, qual é que é? Letra M de mulher. Não, parece que tem que ser manual. Aí já fizemos um dinheirinho com a cana. Gurizada, medonha. Tá vendendo não, cara, a cana. Agora eu seleciono o reboque traseiro e aperta K de novo. Olha lá, o dinheiro entrando, ó. Como que não tá vendendo? É dinheiro entrando na conta, dinheiro aí, ó. E não crashou, né? Olha lá, ó. 14.978. Isso aí é pra rua aí, pra ter certeza. E olha as casas do vizinho aí, senão não vai dar. Tá, motora, pode levar de volta, hein? Que tu é um cara profissional, já vi que tu sabe trabalhar com isso aí. Só não sabe descarregar, mas o resto sabe. Não vou falar nada, não. Olha cá, calado. Olha aí. Ei, ô Andrade, só não sabe descarregar, mas o resto o cara é bom.
que não aparece um game de descarregamento ali, gente? Tem que comprar a terra. É mesmo? Uhum. Ah, mas aí perde a graça. 3 milhões. E mas e por que que tem que comprar a terra? Explica por quê. Porque ela é uma fábrica. Ah, tá. E no caso, que nem a gente, hoje que eu te falei, aquele esquema lá de fazer as coisas separadas, aí a gente resolve isso. Sim. Tá, beleza. Muito bem, amigo. Você é um amigo, amigo. Obrigado pelo... Obrigado pelo... Ei, amigão, posso falar com você? É pipoca docinha? Desligou o trânsito ou no telão? É, eu não gosto do trânsito. Eu tenho um pavor de dirigir na cidade, eu não gosto de gente na minha volta, eu queria ter a cidade só pra mim andar. Eu também queria de manhã cedo ali na... Bem, tá louco. Então eu desconto no jogo, eu digo, né, sai. 225. Nesse momento perdeu uns cabelos. Não, quero que isso. Ele é só o condutor. É, Nereu, eu acho que é. Pode. Ainda bem que ninguém viu. O teu jogo aí no negócio deve ser aquele sistema lá, né? Que o Grejeirinho colocou lá, né? Que dá uma colorida a mais no jogo. O céu tá bonito aí, velho. Que é na minha live aqui? Na live. Sempre foi assim. Não, acho que é aquele negócio que a Grangeirinha colocou o filtro de... É que o céu tá bonito mesmo na live dele. Não tá tão azulzinho igual tá aí na sua live aqui pra mim, não. É mesmo, é? É. Tá bonito. Ficou mais viva a cor, né? Sim. Também gostei desse jeito. Não posso te dizer em live, ô Andrade. Não posso, mas no privado eu até posso. É de um trator antigo aí, de uma colheitadeira. Lost o quê? Terceirizando o serviço. Ali, Fred. Ele carrega pra vender o... Doideira. Não sei o que ele descarrega. Shout to Andrade aqui, achei to Andrade aqui. Eu vou te mandar no zap, Andrade. Compra um complexo ali, né? Luciano Ribeiro, baixa não o mapa. Baixar pelo site, que às vezes é o badirão, tá ruim. Uhum, entendi tudo. Meu Deus. Ainda me abre a boca pra falar, né, cabeça? Tu não tem jeito. Toda vez que tu vai falar, cara, tu tá sempre dormindo, esse rapazinho. Vou te contar uma coisinha. Tá sempre com sono, esse menino. Eu não quis perguntar o porquê pra defender. Mas tá se apossando, você tá dormindo. Tá, para, não sai da rede. Faz mais de 10 anos que eu não morro. Depois na queda pela rede, não. Tá mais. Acorda, não aguentou? Você caiu pra um pedaço de parede. Ô louco! Na boca? Mas puxou a parede com a rede, Joãozinho. Mas bah! Eu só vi quando a pedra que eu tava do meu lado. A pessoa se cai na testa? Aí eu não ia encontrar mais nada. Capaz, não ia ter mais Joãozinho. Cadê a base do cano já veio pra cá? Quem? Base do cano. Quem é o base do cano?
Sei lá, o cara que bazuca aí. Bazuqueiro, eu acho que o Nino foi embora. O Nino, volta aqui, Nino. Tu não te manda. Tá vindo ali, ó. Bazuqueiro, que bazuca. É isso aí, simples assim. Vamos inventar uma cana de açúcar inteira. Entendeste, ô Andrade? É difícil a tarefa, né? Olha aqui, ó. Vamos atiçar as nuvens, né, galera? Pegar, tacar fogo na cana de açúcar e colher ela no facão. Meu pai do céu, chama o Dilson pra ajudar. Volte aqui, me dê meu reboque, vagabundo. O que tu quer? Ah, o teu trator? Pega aí, vai. Eu vou meu trator, vagabundo. Não, pega, mas eu nem quero. Quero ficar ali debaixo do caminhão ali, sentado, esperando o caminhão carregar. E da próxima eu vou levar produto. Ah, tem que pegar a máquina aqui. Né? Não, tá cansado. Tá me doendo a perna. Tá deitado, ainda tá cansado, bicho. O Andrade, é uma missão impossível, quase. Quase possível, mas não. Pra tudo tem um jeito. É. É 10 de meia. 10h43. Eu acho que é mais difícil encontrar as informações dela do que o moderno. É. Mas por foto não dá, não? Dá, mas assim que eles mod, uma beleza. Mas dá pra fazer sim. Tem que ter as medidas, né? O problema é as medidas entre eixo, altura, largura. É, as medidas básicas. Isso aí, né? Isso é complicado de achar, a não ser que. Mas os meus perdigueiros aí já estão com a trena na mão. Meu Deus do céu. Não vou me incomodar com vocês. Tu acha? Quando o velho botar uma coisa na cabeça. Toca, mas que troço lindo que ia ser aquilo ali. Aquilo ali dá pra meter no Mod Hub como laser e no, pra PC com a marca. Vai ser lindo, galera. O Farm 25 vem. Olha a mar. É difícil. São raras aquelas coisas ali. Tava conversando com o Gugu ali. A Rural levou um ano, né? Mais uns 2 anos pra esse. Aí já vai ter lançado. É. Vai rodar pro PS6 já. Ai, vamos focar. Bonito esse transbordo aqui, né? Das carretas aqui, né, cara? Legal os troços. É, random. Vamos ver. Radon. É marca licenciada, não? Sim. É. Bah. Eu não sei se continua. Eu acho que continua. Não sei, né? Continua. No 22 continua. Só não sei no próximo. No próximo acho que vem Mercedes, hein? Não, acho que já sai no 22. É, como deve ser. O Nino Polaco foi embora? Não, o Nino Polaco tá aqui no Joãozinho. E o Juju, cadê? Ah, tô na traseira do Joãozinho. Aqui não, ó. Da direita. É ruim. Rota da minha internet. Deu B.O. O Google me lançou.
Bora aí, Gil. Encosta aí no Tichão, hein? Vambora. Atrás de dois. Meu pai do céu, homem. Puxa! Barbaridade. Olha, abandonante. Ó, pai, calma, relaxa aí, amor. Uma hora fica certo um gancho aqui. Não, cara, nós já estamos jogando há dois dias já, hein, cara. Tava na hora de pegar as manobras. Calma, eu tô arrumando isso aqui tá tudo torto. Mas é pra ficar torto mesmo, né? É, mas eu não quero, eu não gosto de coisa torta. Vai lá no trabalho. Eu gosto de ver a voltinha que a máquina faz. Ela dá um giro muito doido. Bah, 360, né? Se fosse a jaca aí, ó, já tinha pegado o seguinte uma vez só. Bora aí, ô conversador. Ah, bora, ó, mal acabado. Não sei por que não tá indo. Funcionado. Bate de máquina, já. Sim, mas ele era pra tá indo. Dá uma puxadinha pra esquerda, assim. Vai... Enrolaram ali. Ó, viu? Era o nosso cego ali atrapalhando o funcionário, né? Não, nem precisa dizer. Não é pra estar no funcionário, é pra estar o trabalhador. Cara, eu tenho que ler os comentários aqui, eu tenho que dar atenção pros inscritos, tá? Não leva mal. Para nada, né? Atenção pros inscritos, desculpa, hein? Oi, desculpa, esparrapada. Bora, DJ! Primeira parte. Pessoal, ele tá dando atenção pra vocês? Mas claro, não precisa nem perguntar, pai. Aí, aí. Pera aí que eu vou ajeitar aqui pro Nino aqui. Espera um pouquinho, Nino. Tira a bota aí. É, já arrumei aí pra vocês, agora vocês vão. Vamos, Nino, vamos eu e tu aqui. Eu deixei eles ali. Já que nós estamos aqui, não vamos perder tempo. Ah, dá pra continuar da volta. Vamos deixar esse tipo de torto de novo pra ele aprender. Ah, é assim, né? A vidinha de vocês. Mano, de trouxa. Menino do céu, que louco. O nosso gamer já viu o Granjeiro jogar sem funcionário. É, não, eu tenho isso aí. Pensa num cara atencioso e multiplica, né? O Alex faz. Tá louco? Tem, né? É alta, é alta. Tô me sentindo cara, desamparado. Os vagabundos. Luiz Larry, pra quem não tá conseguindo baixar o mapa. Desinstala as cercas, instala o mapa e deixa as cercas do lado para instalar em seguida. Mas que coisa de louco! Cara do céu! É, indicaram isso mesmo. Cerca, eu baixei a cerca. O mapa já baixa. Mas eu fiz um save e mandou baixar a cerca depois. E não dá erro. Tá certo, Luiz Larry. Obrigado pela informação aí, meu querido. Desculpa eu ter lido só agora a tua mensagem aí, porque os caras não me deixam dar atenção pros inscritos. Ah, desculpa, esbarrapada, rapaz. Você tá doido? Hoje é quinta-feira, hein? Hoje é sexta-feira, cara. O cara não... Oxi! Não dá trégua, cara. Você tá doido. Mas eu pensei seriamente que o mapa ia sair igual o recanto. Ia sair 4 anos da cara. Eu baixei tudo ao mesmo tempo no mod hub do jogo e não deu problema algum. É, só. Neo Games, boa noite. Novo aqui, vim pelo The Farm. E aí, Neo Games, tudo bom, meu amigo? Olha. Yeah. A região assim é plana mesmo? Não tem... Tu veio lá do Cid? Do Cid?
Os caras vão te lá. Eu chamei ele de Luiz Carlos Reck, né? Daqui a pouco um veio e disse assim, cara, mas tu tá muito parecido com o Cid lá da Era do Gelo. Os caras não pouparam, né? Ah, o pessoal não tava com a web. Cara, não adula não, velho. Você tá doido. Imagina o grangeiro com webcam. Mata, louco? Nossa senhora, o grangeiro me disse. Pô, cara, pior que eu vi a live do alemão lá do Foto Games, né? Olhei assim, ué, mas eu em live? Mostrei pro grangeirinho. Eu digo, ué, velho, como assim? Eu digo, não, mas para um pouquinho, velho, tu não tem webcam. Ô, meu, parecidinho, aquela caixinha de corpo assim, né, que eu te falo. E ainda usando óculos. Eu digo, meu pai do céu. Caixinha. Oh, de é, graças a Deus, 14 não dá problema. Eu vou dizer uma coisa, se tratou da coisa, então tá morrendo. 14 gigas de mod é mod, viu, filho? Olha, filho. Botou muito emoji, Neo Games. Não bota emoji. Pera aí, que travou. Ó, viu? Ó, travou. Travou o mapa. Vai cair a energia do vizinho. Vai igual o Eduardo. Fui testar o mapa, caiu a energia do vizinho. Esse cara não popa, velho. É porque tem alguma coisa errada. Você caiu a energia do vizinho porque ele tinha algum gato pendurado no poste do vizinho pra casa dele. Eu vou jogar aqui no 3 e vou só na mão. Presta atenção, o grangeiro falou que até o ar-condicionado dele deu treta lá hoje. Alguém jogou uma pedra no ar-condicionado do grangeiro. Ah, maluco, nós estamos 2 horas aqui colhendo cana, bem dizer. Não tive problema algum. E vender uma cana, né, Nino, por cima. E comprar usina, fabrica etanol e açúcar aí. Como é a história aí, amigo? Amigo, você é um amigo, André. É verdade, se fosse a outra, a gente já tinha acabado, né? E aí, Nino, e aí? Tu vai me fechar, Nino? Tu tá louco, Nino? Já que tem 2 linhas, né, cara? E o somzão do motor daquela máquina? Pá, Nino, vai então, Nino. Pelo amor de Deus, Nino. Ele tu me quebrou agora, Nino. Ô, Cantinha, salva aí, chega ele. Ah, é bom, eu tava pensando nisso, amigo. Seu amigo, amigo. Ixi, salvou, realmente salvou. Travou tudo aqui. Pronto. Ô, Joãozinho, deixa eu cortar aí não, cara. Não, o cara ali da frente. Vai, xarope. Ah, meu Deus, que xarope. Ainda bem que ele não tá ouvindo. Tá bom. Não adianta ficar cochichando aí, viu, cara? Sem vergonha. Eu não sei se vai. Caladinho, mas porra, tá pensando que eu tô no manicômio. Quem ver o grangeiro, procure pelo vídeo com o cockpit concluído, é? É isso aí? E deixa o like lá. Não tá mais igual, filho. Não tá, pode ter certeza. Ah, não. Tô bem mais acabado. Tô destruído. Que é isso, rapaz? Quanta humilhação. Vi aquele vídeo. Ah, pior que é mesmo. Já tivemos muito problema, né, filho? Ah, tá louco. Esse troço aí me... Esse troço aí me judiou, tio. Um pouquinho. Vai cortar. Agora vai. Estava de guerra. Já deu pra pôr etanol no jogo, agora só por pinga. Não sei que milagre, não falaram nada. Acho que não, que nem é da B.O., né? Etanol? A gente botou uma garrafa de pinga embaixo de uma mesa ali, pra cara. Tá, vai. Na barraca, né? Na barraca. E eu botei o nome da... O que tinha escrito na garrafa era Limpaguela. E aí eles perguntaram, o que é o Limpaguela? Os caras são muito filho da puta. É um xarope, xarope. Botar calda de cano. Aí eles perguntaram o que era calda de cano. Nossa. Não existe calda de cano lá na... Pior que... Não, eles não podem nem cama. Não
tem na região. Então, não sabe o que tá perdendo. É. Sabe que o canal que é alta que paga de gelo, a lapa de partida da menina, gostando. Ave Maria, nem fala que já deu até fã. Bem gelado, cara. Geladinho. Geladinho nunca mais pegou, sabe? Vai com um pastelzinho, é bem bom. Também não trabalha com reação. Oh. Deu. Tá vendo esses gatos aqui, que esse monte de negócio me dá na boa? Eu vi o jeito que fechou. É, sempre eu. Esse caminhão acho que tá cheio, viu? Eu não quero dizer nada não, mas... Porque é uma bicha grandona. Usar, fazer a cor de bananinha aí, ó. Botar no jogo. Que cor será que ele vem pro saco? Aham. É falar que menino menor de 3 anos não pode beber. É, né? Mas, rapaz, não pode um frigorífico, uma coisa assim, não pode? Imagina, bebida. Deu aí, Leonino. Acho que encheu, né? Encheu. O caminhão também tá cheio. Será que ele falou que ia levar lá? Tem café e feijão preto. E batata, bem aqui nesse campo, ó. Batata, beterraba, sabe o que é isso? Beterraba. Ah, o mapa tem café. Tem. Eu li agora ali, café. Capaqueto, lê o café? É mesmo, é? Muito bem, então, meu querido. Eu acredito em você. Ah, mas eu reclamei da sede ali, mas tem um lugar legal pra fazer sede ali. Peguei uma bananinha boa demais, parece um licor. Mas aquela que tu mandou pra mim era um licor, cara. Que troço bem bom aqui. Nossa senhora. Pensa numa cachaça boa. Pensa numa pinga boa que era aquela, tipo. Pinga motorista boa, minha boca. Vai levar esse caminhão lá logo lá. Mas é eu? É, ué, tu falou agora há pouco, eu vou. Ah, que merda, mano. Puta merda. Só dá serviço pro cara. Pra que lado eu vou, hein? Eu não sei ir lá. Oh, por que tu quer levar o caminhão, meu trator mesmo? É porque tu tá, né, colado, botou super bonda aí no caminhão. Seguinte, tu vai pegar aí, ó, vai reto aí, vira direito, pega a rodovia e entra naquele portão lá na frente. Ah, vou pegar aqui e vou pegar lá, tá. Daqui a pouco eu te pergunto onde é que é mesmo. Depois. Tem as placas na rodovia aí, vai, só seguir as placas. É, mãe. Aqui então, vou pra cá então. Direita. Segue reto. Não, aí, se eu for reto agora, eu vou no meio do mato, cara. Vai, vai, segue a estrada, filho. É aqui, ó. Tchau, aqui, ó. Pum, aqui, tchau, tchau. Ah, ali, tá ali. Tem uma coisa ali. Tem uma coisa. Vamos pra lá então. Quase como se fosse um entroncamento. Vou encostar ali atrás do ninho. Ó, gente, as curturas são alinhadas, viu? Bonito isso. Não. Olha aqui, acho que achei. É pra cá, ô, Juju. É, eu corri. Ah, não. Peraí. Ah, mas agora eu fiz uma cagada aqui nas manobras. Era pra ter ido. Aí, vai fazer contramão no bagulho. Ah, não, cara, eu vou fazer direitinho. Calma, ô, nhonho. Travessou. Ah, espera. Fala, pra colocar a física nessas placas aí. Deixa tu, lá, testa de amolar facão. Deixa tu. Ah, passando o meu. Olha lá. Ah, pronto.
Que placa, homem? Que placa? Que placa da onde? Eu tô andando na estrada, velho. Eu nem derrubei placa nenhuma. Já pensou, grangeiro, com uma webcam, rapaz? Ia reluziar tudo na luz. Aham. Vai sonhando. Ele disse que se bater 100 likes nessa live aqui, ele vai botar uma webcam na placa. Já bateu, pode fazer. Exatamente agora, nesse momento, são 114 likes. Que legal, gente, obrigado. Ai, vocês são muito gente fina. Tá 115 minutos de live. Um pra cada um. Olha, rapaz, não é realmente, cara. Quase 2 horas de live. 2 horas colhendo cana e não tivemos problema algum. Vai. Não caiu a luz de ninguém ainda. Não. Tu tá louco. Não, isso aí só podia ser coisa do Admin, velho. Nossa senhora. Olha, nem se ele tá aí ainda. Tô aí, tô aqui. Ah, tá aí, rapaz. E o Gugu? Cadê o Gugu? O Gugu tá vazado. O Gugu se achou. O Gugu se anojou com a história do. O Knightbot pegou o Neo Games ali, aí ó. Tô quieto que tô concentrado, tô modelando, pra não fazer cagada. Aquela parada lá que tu tá modelando vai com o mod hub? Pra PS3? A bazuca? PS2? É. Aham, vai. Quando tiver pronto, vai. Aí sim, senhor Vieira mod. Ih, fica igual os alemão, é do Off 10. Quando tiver pronto, tá pronto. É, rapaz, uhum. É assim. Vai ter que ser assim. Não brinca. Falando em Hoffberg, tu não pegou o Hoffberg pra lá não, tio? Eu vou pegar agora. Quero carnear os frangos lá. Ah, aquilo lá é uma... lá é do é aquele trem lá, loop. Ah, tá bem legal. O cara botou uns, tipo a uva, né? Aí você vai passando pra todo lado e ele vai pegando por inteiro o negócio. Ih, você não tem acesso a essa terra. Já começou a dar B.O. Não, é porque não é teu. Tu tá tentando descarregar no chão. Sacou? Aqui vai cair. Acha o ponto certinho aí de descarregamento. Cavalo. Deu cabeça. Desculpe a vergonha que eu passei. Tá vindo. Cavalo. Aqui vai cair energia, tô começando a usar. Ai, ai, ai. Ô, vamos fabricar etanol, dá mais dinheiro que isso aí. Que caminhão bonito, hein, cara? Tá louco, hein? Não dá pra entender, assimilar que esses caras pararam com as coisas. Tal de Zé Ruelo. Tá louco. Quem? É de quem esse caminhão, hein? Do Eric Zack. Vocês pararam de fazer mod? Se anojou, né? Tá. Por causa do mapa lá, né? Também. Ele tá fazendo a Next Gen lá, hein, velho? Tá ficando bonito. Não sei se ele vai chegar a terminar pra mandar uma de novo, mas tava bom. Tava lento. Não dá conexão com a agricultura grandinha. E o que tu diz pra ele, tio? Ô Dayton. Uhum. Olha na live, hein? Tá olhando a live? Tá olhando a live, Dayton? Tô olhando. Tá, pra que é isso daqui nas usinas? Esse negócio aqui com essas águas aqui dentro. Pera, qual aí. É a finalidade disso assim na usina? Fala as torres? É. É torre de resfriamento. Agora dessa parte eu não sei o que é. Pra que serve, tu não sabe? É. Essa daí é tipo, nesse lado aí da parte da destilação, não sei não, mas tem a outra parte lá que eu sei que é pra geração de energia. Engraçado isso aqui, né? A troca de vapor pra mover uma usina, eu não sei, uma turbina na verdade. Uhum. Não sei. Achei engraçado aquilo ali, sabe? Ela, depois eu achei, fiquei curioso pra saber a finalidade disso aqui, entendeu? É a piscina. Isso é pro resfriamento. É a piscina. Aí eu tô acostumado a tomar banho. Ah, toma banho, rapaz. Explica as coisas direito. Eu te mando um vídeo. Olha, meu filho, agora tá com dinheiro.
piscina é térmica. Tem chuveiro aí embaixo, fica caindo muito. Aí eu falei que é uma piscina, assim. Banheiro. Acho que eu tenho foto aqui. Tá pichado no sujável aí dos parceiros. Hoje ainda perguntei pro Grangerinho, o que o Daito te falou uma vez que... Desce do caminhão e abre o portão, por favor, tá? Eita, mas é nessa, hein? Mas é muito vadio. Hoje ainda perguntei pro Grangerinho o que o Daito tinha te falado pra ele, não sei se chegou a falar. Por que aqueles mods dele nunca pegam o sujável direito? É alguma coisa na malha, cara. Às vezes é mapeamento que foi feito. Eu acho que é o mapeamento. Que mapeamento é uma caganeira de fazer pra ficar bom. É? Mandei no WhatsApp como que é. Uhum. Meu exemplo de caganeira é aquele que se me mostrou aquele dia que ele tava tendo que fazer lá. Tranqueira pra fazer isso aí. Lá vem o Chave. O Daito que sofreu com o sujeito de salzina aí, viu? O que eu tive que gerar esse negócio aí. Ah, os transbordos. Eu ia deixar os transbordos aqui agora, na sombra, gente. Pode trazer pra cá. Ah, mas eu vou falar mesmo. Amigos. Falar, amigos. Vou deixar na sombra. Eu não gosto de deixar os equipamentos na sola, assim. Nino Polaco, tu pega lá de trás, viu? Ainda mais o sol de São Paulo aí, que é terrível, né? É forte demais. Tá chovendo, hein? São Paulo. Se do Rio Grande do Sul não dá pra aguentar, imagina o de São Paulo. Não, você olha, que madeira bonita, velho. O sol daí é fraquinho. Que papo é esse aí, rapaz? Dá uma olhada aqui, velho. Tô falando sério. É, tô vendo. Bonito mesmo, velho. Tá no sol do sertão. Um cachorro. Nossa, quando eu fui mapear aquela desgrama daquela mesa de sinuca, outra bike deu. Meu Deus. Tem até uma mesa de sinuca ali? Não, desse mapa não. Oxe, por que não colocou nesse mapa, rapaz? Mas rapaz, tu dá graças a Deus que tem um mapa, Joãozinho, fica na tua. rapaz do céu, tu dá graças a Deus que nós estamos aqui jogando e colhendo cana, homem. Não tô aí, cara. O Grangeiro viu o sofrimento. Eu que sei, tô quieto. Ô, tu lembra do dia que tu entrou aqui e o negócio tava mais depenado que tudo? Ah, tá louco. Ó, isso é bonito, hein? Só que é boteco e jogatina. É isso aí. Não, aquela outra ali é mais bonita que tem. Olha o Nino, olha o Nino, olha o Nino, o Nino, o Nino, o Nino, o Nino. Qual que é aquela outra que você usou ali antes? O Grangeiro entrou aqui no dia, cara. Tava só... Pronto. Né, só peteco. Pegou o Dato e o Eduardo no dia aí, meu amigo. Fizemos um trago no mapa. E sem falar nos caras que estavam ali soltando faísca das ventas. Brabo! Tá bom então. Fizemos muita coisa num dia, viu, né? Vai ser de bonito também. Olha! Manchar de óleo. Você gerou com que tamanho a textura? 2040. Ficou bom, velho. Vamos usar mais esse esquema de mapeamento aí, velho. Ficou bom pra caramba. Tem. Nossa, aquele dia lá que eu fui mexendo na mesa, eu aprendi muito negócio desse negócio desse material aí. Ô Nino, eu vi tu ir embora, achei que tu já tava cheio de novo. Tem como você girar ele, tem como aumentar a escala. Vai, Lino, vai pra frente. Eu acho que vai ter que ir em 8 fibers, né? A 2. Aí ele não é naquela primeira. Na verdade, ele tem várias máscaras, né? Sim. Vai, clica no primeiro. Esse. Aí agora você edita aí, ó. Vai ter rotate ali, ó. Aquele rotate, esse tchim.
Tlings aí, eu acho que é pra aumentar a escala. Aumenta ele ali. Esse não deu, mas... É algum desses, dessas layers aí que tu vai ter que rotacionar em 90 graus pra ficar certinho. Testar a sede, né? Fazer uma sede. Tem um lugar legal ali pra montar uma sede. Agora, lindo polar. Isso aí já ficou bonito, hein, velho? Tá parecendo com... É. Sabe o que dá pra você fazer? Pegar... Vou deixar isso aqui. E nesse escrito aí, ó, você pinta a cor da madeira de escuro, como se tivesse passado óleo queimado. O menino errou a manobra. Se perdeu, Nino. Puxou ele aí, Juju? Não. Vou fazer umas mesmas, cadeira fica nos móveis. Ô, Nino. É, mas aí no Giant não fica assim, aí é foda. Acho que aquele lado que eu fiz na minha sinuca ficou uma bosta, ele tava tão bonito. Os talhão. Tá aqui pro Giant, uma merda. Não tem que editar o especular, é canseira. Fica bom, né? Tu modela uma árvore num programa, você joga com o diante, parece que ela tá depenada. Pois é. Pois é. Que é isso? Gente, deve ter algum isso. Aí, Nino, entra embaixo aí, vamos reto. Vamos reto, vamos reto. Estamos lá, vamos aqui mesmo. Aí vai passar pro outro lado. Mas cadê o Nino, que não tá aqui no Discord? Ah, acho que você deve ter comentado antes, então. É, vai virar. Nossa. Oi, vamos fazer essas falinhas que tem aí agora. Agora eu dei uma endireitada aqui na lavoura. Tem que corrigir mesmo, cara, os erros que eu faço aí. Aham. Bebê. Tá bom aqui. Explica direito, cara, que foi travou aqui no reboque, senão o pessoal vai entender errado. Travou o reboque, é daí. Não se irrite, ó. Não, eu tô com o nariz de estupido. Ó, chamada Josefa, vai ver que é bom. Josefa? Mãe dele é Josefa. É? Aham. Já bota a pimenta na boca dele aí, já vai ver que é bom. Pensando o quê? Tem quantos anos, Josinho? 38. É um trabucão.
Como é que é? Um Taurus Schmidt Verso. E mora com a mãe? É, mora, é mora. Fica na onde mesmo? Né? Tem que ir do, da metade do Brasil pra cima. Tem de Alagoas. Alagoas. Eu sei que é difícil, Nino, mas vamos tentar se acertar. É, bah, o homem não se comunica ainda com o cara. Eu tô tentando tirar as faias, homem. É que tu fala uma coisa que tem um delay aqui. Sim, baita delay, né? Não é pouco. Ai, ai. Vai pra esquerda, ele, daqui 3 segundos ele não ouve. Daqui 5 ele vai pra esquerda. Caramba! Meu Deus do céu, tem um. Ô, o Nino pulou da casa, da máquina. Vem aqui, Nina. O que houve, Nina? Que tu pulou da máquina? Tu não tinha nervo, vai querer passar o facão aqui. Vou pro Discord, tá bom. Senão fica difícil a comunicação. Ai, ai. Sabe o que é engraçado? Ele diz que não tem fone, mas como é que a gente consegue ouvir? A live do grande do lado. É verdade, hein? Matou a charada. Eu vou permitir se escolher esse bagaço da cama aqui. Puxa, puxa! Deixa eu cantar, velho. Ai, cara, esse bicho é um sarro, velho. Tá louco. Puxa, é, puxa. É. Essa palha aí, você fala? Sim, é, fica aí no chão aqui. Fala, Nina. Você dá colheita lá, você aproveita tudo. Eu acho que não é impossível, não. Aê, Nino. Deus livre, Nino. Eu tenho muita fé em ti. O negócio é você criar um algo. Vem aqui do lado do meu lado direito, Nino. Lado direito. Ele veio do lado esquerdo, cara. Puta que pariu. Aí, pra acabar. Aí eu desisto. Ai, meu pai da amado. Ai, Jesus. Eu vou mostrar e voltar. Ó, rapaz, tu te ajeita, Nino. Vou ter passado ali o facão. Vou chamar o Mumu pra te dar o jeito na tua vida. Filho, bate aí, vambora. Isso, aconteceu ali na live. Cara, umas 4 horas de live pra colher uma lavourinha de merda aí. Tá louco, rapaz, por favor. Beleza, pai, que palavreado feio. Quer ter ouvido? Aham. Vamos votar? Vamos votar? Vamos votar? Por quê? Não, é só em novembro agora. Aqui, Nino. Vem aqui, Nino. Vem aqui, meu querido. Meu Deus. Isso. Agora eu se entendi, mano. Essa dupla aí é... Esse Nino, eu vou te contar. É um menino de ouro. Nossa senhora. Meu Deus. Esse daí não vale nada, já pensou que coisa ruim. É, eu, né? Ué, eu achei fraco que ele é precioso. E o Mumu, Nino? Foi lá no Mumu já ou não? Não fui, cara. Tenho ido.
Mumu agora. Mumu é agricultor. O outro, esse. O outro, esse? Esse. Eu prefiro esse, mas eu quero outro. Eita. Não, esse aí tá bom. Encheu a carreta de novo, filho. Agora vai, eu não quero trabalhar de motorista, não gosto de ser um caminhoneiro. É, por que nós estamos colhendo essa lavoura aqui mesmo, hein? Me explica. Pra quem mesmo é que é? Já se podia parar, né? Já são 11 horas e 20 minutos. Podia parar pra tomar um café, fazer uma carne assada, trocar uma ideia, fritar um peixe. Né, Nino? É parceiro. Fazer umas traíras fritas agora, hein, Nino, hein? Hã? O que tu acha? É. Isso. Ah, nem me fala em peixe, cara. Hoje eu fiz um peixe nem os cachorros comendo com casa. Rapaz, meu filho, mas tão ruim assim. Ah, tu tá louco? Eu deixei torrar ali, ó. Esqueci no forno, cara, desgranha, e quando fui ver, tava já só carvão, quase. Ah, não, mas... cozinhar e mexer no computador, ou jogar, ou trabalhar, não dá certo. É, eu tava trabalhando. Então tu não vê o tempo passar na frente dessas merdas desses computadores, nem na frente do jogo. É. Quando tu vê, cara, queima os bagulho mesmo. Ah, quando foi eu vi, só senti o cheiro, cara. Acabou, acabou. Tá vendo? Não quis seguir a norma do professor. Meu aluno. Fica atento, né, cara? É. Não. Meu aluno. Show, show, show. Mais um mod do meu aluno. Cada nível impressionante, meu aluno. Que aluno? É, Perim. Bonito isso. No final da hora não dizia não. Show, show. É o Joãozinho. Joãozinho até segurou a fala. Ah, ela me mata. Eu não respondo, Joãozinho, pra não ofender. Não. Nossa, o senhor ia falar uma coisa, eu esqueci que tava lá e puta merda, quase que também. Falou merda. Ih, rapaz. Eu ia falar merda que tava na live. No agora você deu cardado aqui, ainda bem que eu não vi que tava em live. Ia dar merda. Ué, tem uma caninha aqui que tá bugada. Ah, tinha que podar em cima. Culpa do mapa. Nada a ver com isso, hein, cara. Jean Zulin, salve Jean, tranquilo? Esse Nino polaco ainda é burro. Mas que barba, né? Não fala assim no Nino. Pois é, o YouTube já. Olha, olha, olha. Calma aí, Oscar, não. Deixa eu estar aqui lendo os comentários, dando atenção pros inscritos. Imagina se não desse atenção. E no que sai de quando? Essa colheitadeira aqui é brincadeira. Ah, é bastante folha, né? Botar essa animação nas colheitadeiras mesmo, cara. A poeira ficou boa. O MG perguntando o que a gente tá colhendo essa lavoura ainda. Pois é, né? Mas ele vai e volta, parece que não sai do lugar, né, cara? Tá bom. Se branco, fosse cara. A da Jaco, já tinha acabado. Bota, bota. Ô, oh, cara, fica quieto, o mapa da Casey, cara. O que é que tem, rapaz? Ela não vai ficar... Eu tô vendo o que tu tá fazendo, você vê, mãe. Ela tá nem vendo. Tá? Ela tá assim, a live? Cara, a questão, cara, senão eles não pagam os homens, hein? Que isso? Não. Não? O dia que eu estiver trabalhando pra Casey, tá tudo. Eu não sei se vai ser verdade. É. Acordos comerciais. Eu vi um make-off no canal da Conect falando, né? Daqui a pouco aparece.
cola no Luiz, cara. Ah, o Nino vende na... Vem... Nino... usina de álcool. Perdeu o parceiro, hein? Nino, você vai virar pra esquerda aí, filho. Vai pegar a BR e vai... Olha que a hora que eu pedi pra ele vir pra direita, ele foi pra esquerda. Muito bem. Sua esquerda, tá, cara? Mano, faz uma hora que a gente, eu tô aqui e a gente não saiu disso, velho. Tá doido? E aí, Vaiar, tranquilo? Tem vaga. Tá aí a vaga aí. Olha, mais de uma hora eu tô aqui e já não saímos dessa vez aqui. Onde é que vocês disseram que era um lugar bom pra fazer uma sede? Deixa eu ver aqui no paisagismo. Pera aí, Joãozinho. Eu já fiz cagada aqui. Pelo paisagismo, em terras, vai estar no campo 90. Campo 90. Você despertou como isso aí, Daito? Se especularem. Fundo do lago ali, lago municipal. Esperto ali como veículo lá. Não, esperto pra usar o especular petabrilho, eu tenho que usar. Ah, entendi agora. Mas já funcionou. Ah, entendi. Mas isso aí não vai ficar muito. Atrás do ginásio municipal. Deixa eu ver. Testa o outro. Esse veículo. Esse aí, meu. É aquilo lá mesmo. Isso daqui é máscara. Entendi agora. Que bonito esse piso aqui. Deixa eu ver isso aqui. Isso aí vai cair na água. Mesma coisa. Esse piso aí parece de rodoviária. Mas às vezes é, né? Olha aqui, tem um clube aqui, cara. Olha que bonito. Ah, que lindo. Ai, ai. Pela porta, vai pular o muro do clube, é. Esse portão abre, eu tio. Tô rodeando aqui pela volta. Ah. É. O guarda tava ali e não foi com a minha cara. Põe aqui, cara, que lugarzão, rapaz. Idade em abrir campo. Olha que lindo. Caraca, vem aqui. Aqui, rapaz. Olha aqui. É, aqui dá pra fazer sedes mesmo. Já sai plantando umas lavouras que tem aqui, rapaz. Terreno mais ou menos parelho aqui, ó. Lugar bom. Niveladinho. Ai, ai. Quanto custa esse troço? É nosso. Mais água aí, velho. Deixar pra mim. Eu que cuido. Bem cuidado aí. Dormiu? Dormiu. Hein? Quem dormiu? Joãozinho. Não. Tava pensando. É bom, Joãozinho pensador. Vamos só encher esse reboque aí, Joãozinho. Já chega de canto. Oi? Gostei. Ele falou que vai tacar. Ah, prepare-se que agora vai crashar o jogo. Legalzinho. Vamos montar sete. Fiquei esperto agora no momento. Como que ficou no Genzinho? Eu vou testar agora. Igual o pãozinho do tio Grange aqui. Olha lá. Olha lá o galpãozinho do tio Grange. Crashou, cara. Vamos lá pra ver o galpão. Mas não. Fica com nós aí, Nino. Não. Não vai embora, não. Você não vai não. Isso aí, hein? Você não vai não, hein? Cara, eu acho legal esse capim meio amarelado aqui assim, ó, meio queimadão assim. Eu acho três.
Tô pegando, eu que fiz. É. Ah, fazia horas que eu não entrava no meu galpãozinho. Barbaridade. Tava até com saudade do meu galpão. Tomar um chimarrão. Esse galpão aí dava pra atualizar aqui quando eu baixei. Ih. Pois é, eu não entendi até hoje isso. Sabe que eu também tava. Não sei se eu andei mexendo nele, eu e o Grangeirinho. Andou mexendo, mas nunca finalizou. Inclusive, como sempre, né? Se não apertar, não vai. Perlino foi embora, cara. Pelo amor de Deus. Eu acho que o Lost já ouviu alta briga do Grangeiro com o Grangeirinho, mas essa de 3 horas da tarde ele nunca ouviu, não. Já vi uma puxada de orelha bem caprichada já. Teve um aí. Ora, rapaz, terminar isso aí, já quer sair já? Ok. Tá louco. Ah, tem uns que eu presenciei que me deu vergonha de estar junto. Pô, até tu, Perinho, nem tu escapou. Deu vontade de sair do Discord, quero deixar esses loucos brigando. O Grangeirinho tava na casa do avô pra lá, aí ele ia vir no sábado, aí, ah, não, pai, eu tô aqui deitadão no sofá e o avô tá ali, e eu só vou sábado. Aí ele disse, o quê? Você vem no ônibus das 3 horas, você pira. Que isso? Não botei. Deixa eu ver o que é isso aqui. As ovelhas, não botei as ovelhas. As galinhas. Eu botei as galinhas. Aí eu comprei uma área quando eu fui ver o ginásio de, o municipal. Digo, oxe, compra até os ginásios. Vamos botar o galinheirinho aqui do tio Crancha, né? Pra dizer que não vai ter funcionamento, né? Vamos mudar aqui atrás. Mas achei legal o som desse queijo. Muito bom. É do menino Leozinho, de trabalho. Ué, tá com mal de pato essa colheitadeira aqui, tá se tremendo todinho. É, né? O igreja tá comprando os trem lá, ó. E dá isso mesmo. O quê? Dá o quê? Dá tipo uma travadinha. Ah, sim, sim. Quando coloca o... Não, isso. Uhum. Vai dar mal de Parkinson na coletaria. É, gurizada, a prosa tá boa, mas eu vou nessa aí. Agora a gente precisa... Não, rapaz, tá cedo. Não, fica aí com nós, cara. Não. Até mais. Não pode ir. Cara, vou te dar uma dica aí, viu? Compra o curso do Kong. Pode deixar, tô precisando. Falei pra vocês, boa noite. Boa noite. Ah. Bora que o negócio aqui tá com mal de fax. Mal de fax. 67 mil. Falta quanto pra encher aí, hein? 1% encheu. Ah, tá bom, né? Tá aí, cara. Tem um monte de sede aí e não travou nada. Conversa fiada, esses loucos. Vou dar uma voltinha de casa. Aí, botei um curral de gado, botei um galpão, botei um chiqueiro de chanchos. Opa, só um galinho, só o terreno aqui ficou meio sem vergonha. O que deu aqui? Não deu tempo de... Oxi, que houve aqui, mano? Oxi, não, por que não emparei o terreno? O que deu aqui? Sei de nada. Essa é coisa do Dai, então. Eu não fiz isso, não. Foi. Ali, isso aí. Que merda é essa aqui? Que tá pegando? Estou isento. Eu gosto desse galpão aqui, eu acho legal. Galpão do criar o gado de corte. Eu descobri onde é que largou a carreta. Tá aí, seu Lancho. Sua plaquinha. Tá lá na usina. Valeu, seu Dai, então. É nóis. Não sei se ficou do jeito que você queria. Tentei deixar mais parecido com o antigo. Tá lá na usina. Que lega. Que... É, não levanta o terreno se não tiver na terraforma aqui. Aí, o antigo. Faz esse curral do que vocês fizeram, ficou bonito. Tá, né?
Esse de gado de corte aqui, né, Joãozinho? É. Ficou legal. Eita, ô Lost, eu botei o apelido desse silo de, do granjeiro aí de 2 segundos, ele ficou bravo. 2 segundos? É, gente, mas tá engraçado que não tá emparelhando o terreno aqui, tá ficando uns buracos aqui, ó. Olha, olha aqui. Ela tá... Olha aqui. É. Estranho isso no terreno aqui. É o mod. Quero mod. Pode estar. Pumba. Eita. Olha aqui. Ó. Ué. Outra. Como assim, meu amigo? Vende o mod e coloca de novo. Rapaz, esse ícone da lâmpada aqui é mó grande, é pra o cara enxergar mesmo. Aqui apaga a luz e acende. Mas é pra isso mesmo, tem uns que não enxergam ainda. Oi, não, mas eu tô clicando aqui pra apagar a luz e acender, tá fechando a porta. Olha o curau. Só tem amarelo e azul a lona aqui. Só. Problema de sujeira? Tá, graças a Deus que tem a lona. Eu não tô reclamando não, só tô... Claro que tá, rapaz, claro que tá, acabou de reclamar aí, ó. A filepa. Eu tô falando que o cara que fez tá aí. Aí parece... É bonito mesmo o cara que fez, é bonitão. É lindão. Obrigado. Pode ver se a gente amarra alguma coisa. Ô, caralho, esportei errado. Parei o terreno aí, cara. O que tu acha que eu tô fazendo, cara? Tu não tá vendo a live, não? Não. Ah, louco. Ih, rapaz, mas não tá emparelhando o terreno. Aí que tá o problema. Tem coisinha errada aqui, os guri. Deixa eu só ver um detalhe aqui, rapidinho. Deu um gigante aqui. Olha, tem um rio aqui, né? Ah, vocês botaram esse rio aqui muito perto do granjeiro, onde foi o granjeiro fazer a sede. É perigo esse rio aqui. Tem aqui, ó. Passei o coisa aqui, o pincel aqui, não foi. Vou ficar aqui, eu vou sair dali de perto, quem sabe era eu que tava atrapalhando. Não é pintura não, Juliano? Tipo cola, alguma coisa assim? Eu vou olhar isso agora aqui. Não, eu estou tentando emparelhar o terreno daito. Ó. Sim. Agora foi. Caiu o carniço que tava ali, apanhando. Cortei de novo. Vê se tem tipo colo aí. Bom. Acho que não, porque eu fiz o tipo colo. A não ser que perdemos alguma coisa e voltou anterior. Mas aqui tem uns buracos que não vai, ó. Tá vendo, ó? Descobri agora se tem alguma coisa aí, pera aí. Ó, tá vendo aqui, ó? Olha aquele ali, ó. Não consigo tapar ele, ó. Farmland tipo. Ué. Ó a panela que ficou ali e não tapou, ó, tá vendo? Aqui, ó. Cadê o açude? Ó, aqui, ó. Do outro lado. Não, tem não, Dati. Então não sei. Navigation Collision? Também não. Indoor Mask? Não. Ecological Generation? Não. Tá na mão, Juliano, só usar. Placeable? Ah, tem um placeable ali, ó. Lembra do ciclo que tava fora do lugar? Do quê? Não tem as collisions daqueles que criam, é o Placeable, Placentime Collision. É o que cria os pontos das árvores. Mas... O estilo tá vendo? Tá, quer ver? Eu vou compartilhar a tela aí. Então, mas... Tem tela... Olha aí, ó. Peraí que eu já vi. Eu não imaginei que fosse assim. Ó, é aquele silo ali que ele tava aqui.
fora do lugar. Mas esse é qual? É o... Class emitir... É o último. Collision Generate. É o que você gera aqui, ó. Em script... Quer ver? Já tira ele aí. É... Criar... Ó, vou botar o galpão... No... Emparelhei o terreno e vou botar o galpão no mesmo lugar de novo. Tá? Já. Vamos ver uma coisa. Agora ficou certo. Agora ficou putitinho. Ficou putitinho, cara. Bem putitinho. Ficou lindo, melhor dizendo. Que carne isso, hein? Acontece. Tá gurizada, mas é isso aí. Se tipo, tirar as árvores. Pra mim deu por hoje. Arrumar o terreno? Se por exemplo, você corta uma árvore. Porque ele gera embaixo das árvores também. Pois é. Meu calpão sim. Estranho isso aí. Ó, ele tirou, tá vendo? Salve Goku Gali. Tranquilo, vou fazer minha sede aí também amanhã. Gianzo, como faço pra jogar em servidor aí com vocês ou não pode? Pode, cara, só entrar e jogar aí, a gente tá. Amanhã eu vou estar no Matopiba, quiser jogar. Então tá aí. Tá? Um abraço pra vocês aí, gente. Tô indo nessa. Vambora então, vamos fechar essa live aí que já deu pro TikTok hoje. Tá certo, cara, tá certo. Essa máscara é do quê? Ela gera collision onde tem objeto. Salvo, jogo. Valeu, gente. Obrigadão. Sim, eu vou salvar, vou salvar. Vou fazer aqui. Essa aí é a versão que eu corrigi, o piso do posto? Que você tá mexendo? Não.